Certo? Peraí. Vamos ver aqui. Eu acho que sem querer eu apertei no botão do microfone. É. Desculpa aí. Espera aí. Microfone aqui, eu fui puxar ele, peguei na parte traseira e tem um botão ali que muda. Bom, vamos voltar. Então, boa noite. Hoje, 30 de abril de 2023. Manhã feriado no Brasil, né? Então eu optei por fazer um estudo de um capítulo do filósofo, do pensador francês René Gnon. Tá? Um estudo a respeito não dele, eu falo bastante do René Gnon, que fez meu curso Chambala, a tradição iniciática, não apenas do budismo, mas de algumas correntes. Mais esotéricas, com S aí do passado. Eu falei bastante do René Guinon, inclusive a respeito do, do livro dele, de um dos que eu mais gosto, que é O Rei do Mundo, Cavalo Branco. Mas eu não vou fazer um estudo sobre o René Guinon, isso fica para um, um futuro. Eu quero ler, em decorrência dos tempos que nós estamos vivendo, é, um capítulo de uma obra dele, mas na verdade ler no sentido de um estudo, por isso que o chat está fechado. e vou pedir ponderação aos membros. Deixa eu dizer, eu vou ser cada vez mais intolerante com conversa paralela no chat quando for estudo elevado. É inconcebível que alguém que seja membro do meu canal e venha para estudo elevado fique pontuando outro tipo de tema do cotidiano. Se não, desliga, vai ver, veja. Tem trocentos mil canais. Depois eu vou abrir o chat para todo mundo aí na hora de falar, e sim, a gente fala... A respeito de outros temas, eu considero esses espaços o de domingo mais sagrado do meu canal de Estudos Elevados. Então, eu preciso contar aqui com a boa vontade dos membros, até para que a gente imagine que as pessoas estão focadas no que eu estou falando, eu nem estou lendo o membro, mas já estou alertando antes. Do que ah, simplesmente isso aqui ser um bate-papo de troca de trivialidades, daí não tem sentido vir aqui os domingos. Bom. Menegh nasceu, ele é francês, né? nasceu em 1886, pouco antes do final do século XIX. Vai partir em 1951, já na segunda metade do século XX. E daqui a um pouquinho eu vou dar umas informações muito básicas a respeito dele, para que no futuro a gente faça um estudo mais elevado dele, que possui obras importantes. Então, o capítulo que eu quero abordar é justamente o título aqui, A Era Sombria. Principalmente para a cristandade. A cristandade deveria conhecer mais o trabalho do René Guénon, porque ele foi um dos que alertou a respeito da destruição do cristianismo já no início do século passado. Ali ele vinha alertando, escreveu obras e livros. Esse capítulo tem a ver com isso. E eu venho falando da destruição da cristandade há um certo tempo. E isso está gritante aos nossos olhos hoje. Nós temos líderes cristãos fracos, sem conhecimento. Quando eu digo fracos, não é porque não tem uma metralhadora, não. Fracos de conhecimento. E os jovens de hoje não caem mais no papo furado dos líderes religiosos do passado. Eles percebem que o Papa é só grana, só extorsão, só condenação, eles não estão muito afim de ver isso. Quando aparece um ou outro jovem, é muito comum em algumas instituições religiosas colocar crianças para pregar em púlpito. Deixa eu lhe dizer uma coisa que não tem nada a ver com Deus. Aquilo tem a ver com o estado de convencimento dos adultos em relação às crianças. Há raras exceções, né? Jesus pregava no templo com menos de 12 anos, mas ele era Jesus, né? Aí depois que essas crianças crescem, a gente vê o que acaba acontecendo. Então a cristandade está bastante desconstruída. Eu um dia vou usar fazer uma série, talvez em curso, porque daí vem quem está afim de aprender. E o que não tem muito a ver com uma coisa que eu sempre digo aqui, e aí tem a ver com a nossa enquete da noite. Você acredita que o conhecimento é elevado? Não dá, às vezes, para colocar uma pergunta mais nítida, porque falta espaço para as palavras. Então a gente tem que ser bem objetivo na pergunta e nas respostas. Você acredita que o conhecimento elevado está sendo perdido? Preste atenção. Muita gente que votou, se tivesse esperado um pouquinho mais, votaria diferente. Isso é uma pergunta iniciática. Eu não sei se dá para votar de novo e tirar o seu voto. Eu não sei se existe isso. Eu vou ler agora, não vi ainda, mas eu fiz de proposital. Então vamos lá. Você acredita que o conhecimento elevado? Um, está sendo perdido? perdeu seu conhecimento. Dois, está retornando aos bastidores. Esse bastidor teria que ter uma aspas ali, mas é por falta de espaço ali. Ou seja, para algum lugar nos bastidores. Três, as pessoas estão se iluminando, estão aproveitando bem, estão adquirindo esse conhecimento e o mundo está se transformando. Você acha isso? quatro não sei dizer reflita e medite é importante esse tipo de opinião essa opinião tem mais a ver com o seu estado de conhecimento do que para nós aqui porque a gente acaba a pesquisa e ninguém sabe nem eu mesmo em que vocês em que opção vocês votaram então ela vai na verdade quando você responde uma enquete aqui ela tem a ver com você internamente tá bom É, esse é um tema tão difícil. Eu, assim, esse tipo de tema que eu vou abordar agora é o tema mais importante do mundo. E é o que menos desperta interesse. O, quando eu fiz o curso Shambhala, mais uns minutinhos para as pessoas irem entrando, ao contrário dos últimos dois Hangouts, eu acabei marcando esse muito tarde, eu ia fazer um outro Hangout. Quando faltava duas horas para. Aí eu falei, eu estava em dúvida, não, eu vou. Porque eu andei fal falando essa semana alguns temas e eu tenho eu estou lendo mais uma obra do Guinon. E eu falei, poxa, eu acho que eu vou fazer essa reflexão desse estudo aqui. Porque, por exemplo, nós estamos vendo a desconstrução da cristandade. Eu, eu tenho falado isso o tempo todo. Mas não é só a desconstrução da cristandade. A gente está vendo a desconstrução do budismo no mundo hoje no ocidente e o budismo não é uma tradição religiosa é assim compreensível pelos ocidentais a ah, mas tem tanto ator, artista, mentira, eles não sabem o que é budismo não mas no Brasil tem tanto sendo mentira comércio e meio de vida bom se você discordar de mim você vai lá ler o que o siddhartha gautama Buda, fala depois que isso não são palavras minhas né é uma pergunta metafórica né então é, o hinduísmo também e por que, que as tradições de uma certa forma elevadas elas são desconstruídas com o tempo há vários fatores mas eu tenho uma compreensão que eu vou externar em obra futura de forma bastante profunda e que eu vou de forma muito simples colocar aqui. A minha leitura é que os conhecimentos religiosos e sagrados eles são oportunidades de evolução e resgate para um determinado grupo de pessoas na terra, numa determinada área geográfica, por um determinado espaço de tempo. Depois aquilo é todo profanado e aquele conhecimento perde a capacidade de iluminar os buscadores. De forma simples eu respondi a mais importante equação das tradições religiosas da história humana. O judaísmo foi assim. Quando Jesus vem à Terra os rabinos estavam todos perdidos. E vou lhe dizer uma coisa eles continuam perdidos até hoje. Ah não diga isso já como digo sim. O compromisso não é agradar a ninguém. Jesus também disse. Buda também. De por que eu não posso dizer? Se você for olhar qualquer rabino falando hoje, inclusive a respeito de alguns livros, por exemplo, tem alguns livros importantes da tradição judaica, principalmente no que concerne à Kabbalah, Talvez um dos mais conhecidos livros cabalísticos seja o livro do Esplendor. É... E talvez seja uma grande manipulação. Muitos de vocês podem cair de costas aí. Eu não vou entrar em detalhes mais profundos. Você vai ter obras importantes, como o Talmud, o Midrash, que são importantes do ponto de vista cabalístico. Mas o Talmud, por exemplo, que até hoje não se sabe... Com certeza, se os rabinos estavam se referindo ao Jesus, filho de Maria e José, ou a um outro Jesus, há um embate nos bastidores até hoje sobre isso. Se for a respeito do Jesus, o Messias, o Talmud o ridiculariza, demonstrando que os rabinos não aprenderam nada quando escreveram o Talmud, pelo menos a respeito da figura do Messias. Se não for a respeito de Jesus e de um outro pregador, porque era muito comum os messias na época, a gente vai ficar sem poder falar, porque nós não vamos saber de que messias eles estão falando. Porque quando Jesus vem à Terra, muitos falsos messias, não são os falsos messias que Jesus adverte, havia outros falsos profetas, outros falsos messias, outras ordens. O tempo de Jesus era muito comum, era muito parecido com os dias de hoje. Os falsos gurus eram abundantes. Mas é uma limitação da história da tradição judaica mais recente. Não era assim no passado. Os conhecimentos cabalísticos, de uma certa forma, apesar dessas obras serem mais recentes, como o Talmud que eu citei, mesmo o Livro do Esplendor, há conhecimentos de tradição oral que perduram há milênios, que foram passados. E que foram revelados os antigos patriarcas bíblicos, como Abraão, Moisés, principalmente a partir de Moisés, Jacó, que sobe a escada, briga com o etc. A escada de Jacó. É, Moisés, que recebe as tábuas da lei, tem a suprema revelação. Qual é a suprema revelação? Não existe nenhuma outra revelação de conhecimento nenhum na história da Terra, nenhum, da ciência, das religiões ou do que quer que seja. Que, que é a suprema revelação que Moisés recebe no Monte Sinai. Aliás, dito nas palavras de Ramana Maharshi, o homem santo da Índia, um dos mais importantes homens sagrados da história da Índia, que quase ninguém conhece. Quem me acompanha aqui conhece, e algumas pessoas que estão mais conectadas às tradições da Índia conhecem, logicamente. E o Ramana dizia que a suprema revelação é de Deus para Moisés. Eu sou o que sou. Isso levou os movimentos New Age a profanarem a suprema revelação de Deus com esse dito mantra: eu sou, eu sou. Não fala isso, não, você não sabe o que está fazendo. Esse é um nome sagrado, não deve ser invocado. Ah, mas eu aprendi. Aprendeu por forças satânicas. Então, é a suprema revelação de Deus é Moisés. Deus revela a tábua dos Dez Mandamentos. As pessoas comuns, que estavam adorando o povo, e principalmente quem estava adorando o bezerro de ouro, claro que eram mandamentos para o povo como um todo, mas principalmente o povo mais primitivo. Mas também revela é, os conhecimentos esotéricos com S, a Moisés. Dali é o que vem antes também, mas principalmente a partir dali o que seria a cabala Uh, e, e outros patriarcas, por exemplo, antigo, eu poderia citar Elias, que foi arrebatado em vida fora da terra, Enoque. Enoque não é o apócrifo de Enoque, deleta apócrifo de Enoque para estudo de conhecimento elevado. As redes sociais adoram falar de apócrifo de Enoque. Quem não entende nem o Antigo Testamento comum de, de, de Sopinha não vai entender apócrifo de Enoque nenhum, e precisa entender que o livro, de, o livro de Enoque tem um simbolismo muito complexo. Se você não entende a Bíblia, não perca seu tempo com o apócrifo de Enoque. Ah, mas eu já entendi, não entendeu nada. E assim como outros livros de apócrifos, que, é, apócrifos, assim, principalmente os livros é, que foram descobertos no Alto Egito em Nag Hammadi, são livros emblemáticos da história, esses da história da cristandade. Enoque vai até ver com os Pergaminhos do Mar Morto. mas assim, Então, há livros apócrifos, seja do Novo Testamento ou do Velho Testamento. Nós precisamos tomar cuidado. Então, é, Moisés guia o povo e vai ter toda uma complexidade com a, com a, com a questão da Arca da Aliança. A Arca da Aliança guardava... O cetro sagrado, que abriu o mar vermelho. As tábuas da lei, com os conhecimentos, os dez mandamentos, e, e teoricamente conhecimentos velados, esotéricos com S, não com, e, com X. Conhecimento esotérico com S é conhecimento iniciático, com X é conhecimento presente no mundo, todo mundo pode ter acesso. O maná da vida, as tábuas da lei, o cetro de Arão, o cetro do poder. E as medidas geométricas perfeitas, que foram utilizadas em parte para a construção do Templo de Jerusalém, que abrigaria a Arca da Aliança. E aí, imagina-se que talvez o candelabro, que era o símbolo do Deus Altíssimo ao povo de Israel. O candelabro tem sete braços e um tronco. Esse tronco é o Supremo Deus Criador, e os braços do candelabro são as emanações. Através dos arcanjos, daí vai gerar os nomes sagrados, 72 nomes de anjos na cabala e tudo mais. Nomes de anjos, no, no, nomes de Deus no Antigo Testamento, há mais que 70, a vários, né? Senhor Deus Altíssimo, Senhor Deus das Legiões, Senhor Deus dos Exércitos. Atenção, eu, eu vou repetir sempre isso, assim porque eu, eu, sempre que eu falo desse tema eu vou ter que acabar repetindo mesmo que seja um pouco cansativo assim não existe Deus Javé Deus Javé é coisa de e até vou falar um palavrão aqui porque assim a gente vai ficar uma velha fica um pouco cansado de frente à ignorância humana não existe Deus Javé. é uma construção de forças luciferinas para distanciar você de Deus. Aí você fica adorando o diabo e pensa que está conversando com Deus. Não existe isso. Tá? Em estudos elevados, você não vai ver ninguém com mais de dois neurônios no planeta Terra falando em Javé. Mas esotéricos, místicos, esotéricos com X, esses adoram falar desse tema. Então Deus vai ter muitos nomes. Os judeus não pronunciam o tetragramaton sagrado, que são, é o nome sagrado de Deus, composto das quatro letras hebraicas. Lembrando que não existe J no hebraico. E sim as letras de ordem e Re, que vão perfazer o nome que se desconhece a pronúncia. Nem os judeus sabem a pronúncia primeira do nome que era invocado pelo sumo sacerdote da tribo de Levi no tabernáculo do Templo de Jerusalém, uma vez por ano antes que o Templo de Salomão fosse construído, quando a arca ainda estava no deserto. Era algo como Yahweh. Os judeus não pronunciam. Então criaram outros nomes, como o Adonai, e outros nomes mais, para se referir a Deus, tamanho o temor que eles tinham. Porque o Antigo Testamento vai dizer que o princípio da sabedoria reside no temor a Deus. Você teme a Deus? Então vai morrer ignorante. Está escrito lá no Antigo Testamento Bíblico. Mas presta atenção: a palavra temor no Antigo Testamento, quando é traduzida, vai para o latim, vem para português, para inglês, etc. Não é medo. É um sentido de respeito tamanho que você tem temor. Mas não é medo. tá? Bom. Então, é, esse conhecimento vem até um tempo. E pouco antes, principalmente após a destruição do Templo de Jerusalém, quando Salomão se perde, no final da vida, e o filho dele já não tinha. Muito menos ainda a sabedoria de Salomão, é, aí o, a, o povo é disperso, as tribos de Israel são dispersas e tudo mais. Vem a, a conquista romana, a destruição em 70 d.C., de profetizada por Jesus e tudo mais. Ali já não tinha mais conhecimento elevado. Tanto que o povo de Israel é disperso, retorna após a Segunda Guerra Mundial, em 47, quando os ingleses. E aí uma resolução das Nações Unidas. Embaixador brasileiro Oswaldo Aranha, que estava no comando dessa reunião, daram uma, uma espécie de rasteira entre aspas nos árabes e foi criado o Estado de Israel. Nunca existiu terra palestina, não existe um povo palestino, isso é uma construção tardia dos árabes é, para monopolizar a mesquita de Al-Aqsa no Domo da Rocha, no Templo de Jerusalém. As pessoas de hoje são todos ignorantes a respeito desse. Desculpe usar frases assim, mas eu estou um pouco cansado de ser politicamente correto. Você precisa entender a coisa como ela é. As pessoas quando falam desse tema são ignorantes. Então existe um, um embate duro do povo árabe é, a respeito de Jerusalém, não pela cidade. Por causa da mesquita de Al-Aqsa, terceiro lugar mais importante do Islã, onde Maomé teria subido com seu cavalo aos céus, depois de Meca, que é o mais importante, e Medina. Bom, Jerusalém é capital do Estado de Israel, fundada pelo rei Davi, que permanece capital dos judeus até hoje. E a Unesco, um tempo atrás, Deu a entender que Jerusalém possui laços com os árabes, há um lobby forte dentro da ONU em favor dos árabes e do Islã nesse caso. Então, é uma situação emblemática. Mas, de uma certa forma, é... a tradição cabalística originária, quando, é... lá atrás, se perdeu em grande parte. Mas esse se perdeu, entre aspas, foi para os bastidores. Muito pouca gente tinha acesso. O, o hinduísmo ocorreu a mesma coisa. Quando o budismo nasce na Índia, Siddhartha, o pai dele, a família era de um reinado de uma região da Índia, mais próxima à região do Nepal hoje. É, a, a, o objetivo do, do, do Buda Siddhartha Gautama, a tradição vai dizer que ele se ilumina. Tá? Ele vai se iluminar, ele deixa a casa, vai ter um, um embate duríssimo com o, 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 o que Jesus denuncia como príncipe desse mundo. que é o príncipe desse mundo denunciado por Jesus? Que nós temos dificuldade de aceitar. São os o, o que controla o mundo da matéria. Então, Siddhartha também vai denunciar isso, vai, vai, vai ter embate com esse ser. Mas Buda, na verdade, Siddhartha, é, ele se ilumina... Mas eu mesmo tenho algumas dúvidas se ele se ilumina nessa vida ou se ele, ele desperta em relação ao estado de iluminação que ele já era. Primeira vez que eu estou subindo um nível do degrau para falar isso aqui. Nem no meu livro Bodhisattva eu falo disso. Então, sim, eu entendo que talvez é, Siddhartha fosse iluminado, mas preste atenção, ele percorre uma estrada humana e daí não é que ele vai se iluminar às margens do rio, ele, ele relembra, ele, ele acessa o verdadeiro eu que já era iluminado. Quem faz isso? Jesus. Jesus era uma criança, tinha lá uma sabedoria extraordinária, mas ele se batiza a partir dos 29 anos ele assume a identidade do Messias. Mesmo a gente sabendo que, então, assim, ele já era, nasce um ser especial, mas é a partir do batismo ou seja, há é um momento na vida que aquilo dispara e aí a pessoa inicia é, a sua missão. Não vou me aprofundar muito nisso. Mas o, o budismo então vai nascer na Índia em um tempo que o hinduísmo estava profanado, a era de Kali, a era do demônio Kali, não a deusa Kali, a do demônio, o demônio mais feroz do hinduísmo, já, já estava promiscuindo o, a, os conhecimentos dos Vedas, do Bhagavad Gita, é, os conhecimentos do Vedanta, enfim, os Vedas, os sábios da Índia. Né? Então o budismo vai nascer ali. Vai, vai, e Buda vai deixar uma série de ensinamentos, mas muito parecido com Jesus, ele também vai deixar um conhecimento mais velado, que apenas 1% dos discípulos dele poderiam ter acesso. Jesus também é isso. Então, mesmo conhecimento cabalístico que Moisés vai receber, que alguns patriarcas hebreus, é, Abraão, Isaac, Jacó, vão é, vão receber, é e vão transmitir aos discípulos mais próximos e mais preparados, a cidade tá, vai fazer a mesma coisa. E Jesus vai fazer a mesma coisa com os apóstolos. Jesus colhe Pedro, por exemplo. Tu és Pedro, sobre ti ficaria a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão sobre ela. De que igreja Jesus está falando para Pedro? Da igreja católica romana? Claro que não. Lógico, pelo amor de Deus. Jesus está falando da instituição da igreja dentro de Pedro e dentro das pessoas. Então Jesus vem estabelecer uma igreja dentro a, pelo menos lembrar as pessoas que nós somos o templo do Espírito Santo. Depois, notadamente, vai surgir a Igreja Católica, importante, claro, mas a Igreja principal que Jesus vem falar na Terra é a igreja dentro das pessoas que não tem uma denominação e só pode ser assim. Bom. Assim como o, o, o hinduísmo, o judaísmo e o budismo, de uma certa forma, né, e o cristianismo, vão se perder, Jesus profetiza todo o tempo que nós estamos vivendo, Siddhartha também vai profetizar, eu tenho falado tanto disso aqui, a era da degenerescência, a era da degeneração dos conhecimentos sagrados. Quem está afim hoje de ter acesso a conhecimentos elevados? Essa é a pergunta primeira. Deixa eu lhe dizer uma coisa. Dizer que está afim de aprender conhecimentos elevados, o verdadeiro conhecimento, tem primeiro que entender o que, o que vai fazer com isso. Para que serve o conhecimento? Para que serve o conhecimento? O conhecimento só tem uma utilidade, ou pelo menos, vamos dizer assim, não é que só uma, mas a utilidade. Top 1, um. aí depois vem a, a utilidade um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez é a mesma, aí é a décimo primeiro vem outras. Qual é a coisa mais importante do conhecimento? Fazer você retornar a Deus, fazer você se iluminar, você ir para Nirvana, atingir as estadas celestiais, as ecalotes planetárias, as mansões celestes, o céu, o paraíso, é a sua tradição aí. Desde as tradições do Egito na história do barco de Amon-Ra. como é que era o julgamento do coração com a pena na balança, e o coração na, na no outro lado da balança? Como é que era se dado, desde Zoroastro, Zoroastrismo? O, o que, que ele vai falar da guerra dos filhos da luz contra os filhos da, da escuridão, como os essênios diziam, comunidade essênia, no tempo de Jesus, Jesus nunca foi essênio, mas pode, com certeza passou por eles, pode tê-los encontrado, mas os essênios se afastaram para o deserto para. Para esse embate, deixa eu lhe dizer uma coisa. Mais cedo ou mais tarde, você terá de confrontar o príncipe desse mundo. Não dá risada, não. Essas forças. Pedro confrontou. João Batista confrontou. Buda confrontou. Jesus confrontou. Você não vai confrontar, não. Ah, não, porque já, já, Jesus já fez tudo por mim. Para com esse papo furado de igreja de doido. Quando Pedro, Jesus falou para Pedro: o demônio escolheu, o Satanás escolheu para ali peneirar. Ele não disse para Pedro: não se preocupa, não, que você acredita em mim, eu vou brigar no teu lugar. Ele falou assim: estarei orando por você, Pedro. Satanás escolheu para lhe peneirar. Mas eu estarei orando por você. Ele não disse, eu, você é meu amigo, deixa que com esse aí eu posso. Não foi, ele podia, mas não. Era a missão de Pedro. Então, o que é confrontar o príncipe desse mundo? Nós confrontaremos aquele que nos mantém aprisionado nos reinos da matéria. Então, o conhecimento serve para que a gente se prepare para esse confronto e possa retornar a Deus. Isso em todas as tradições. O resto é conversa furada. O resto é conhecimento esotérico com X, que o mantém aprisionado. 90, 90% e poucos por cento dos conhecimentos na área da espiritualidade são com X, conhecimento aberto. Mantém você aprisionado com fila da sua polândia. Essas coisinhas bobinhas, você vai perdendo seu tempo, sua vida com isso. Uma hora seu tempo acaba, e aí babau. Bom. Dando um pulo agora, porque o objetivo não é entrar tão profundamente nisso, porque são estudos bastante que teoricamente, deixa eu lhe falar uma grande verdade, esse tipo de coisa, que não é nem para ser falado no YouTube, canal aberto, isso aí não. Eu acho que tem muito pouco efeito falar isso em canal aberto. De verdade. Eu falo, às vezes, de forma mais. Aí algumas coisas. Porque assim, a pessoa ela tem que desejar. Aprender tanto quanto se ela estivesse uma semana no deserto sem beber água, clamando por um copo de água. Só ali ela é merecedora de entender conhecimentos mais elevados. De verdade, é exatamente isso que eu acredito. Aí eu vou lá assistir. Acabou. Puxa, ele falou uns troços legal lá na. Amanhã eu não vou trabalhar mesmo. Eu vou assistir o BBB. Você tem que se lascar e morrer na ignorância. Nossa, não seja assim, já cometi, sou. Os tempos são duros. Então, o conhecimento ele vai sendo retirado da terra por diversos fatores. Ele é promiscuído. as pessoas não estão mais afim A era da iniquidade que está chegando, junto com aquilo que Jesus fala. Sei que tem Deus que tem, mas eu não estou mais afim de saber. E por que, que tem tanta gente falando em conhecimento esotérico? É com, com X, né? em espiritualidade, tem tanto canal de espiritualidade, new age, tanta história canal legal, que tem milhões de seguidores meio de vida, grana dinheiro não tem um monte de gente que fala de futebol quantos, quantos, quantas pessoas falam de políticas 300 mil você acha que 300 mil pessoas entendem política? Porque cada um surtado neurótico, com seu grupo de surtado, achando que é dono da verdade, e o um mundo cada vez pior então um bando de, um bando de é como a ala de hospício, né você chega lá, tem a ala 1, a 2, a 3, a 4, a ala 40, a 50, ala 50, 50 alas, salas ou alas de gente doida, cada um com seu nível de loucura. Aqueles lá acho acham que, sabe, não se aproxima, não. E todos eles acham que são donos, na verdade. Aí como é que você percebe que tá todo mundo louco? O mundo tá cada vez pior. Então, esse conhecimento. Assim, é que que a gente tenta buscar e que, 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 que os céus revelam a humanidade para todas as épocas, todos os povos, mas presta atenção a períodos de escassez de grandes conhecimentos. Você pega o Ocidente, vamos voltar aí. A gente, antes de nós entrarmos no René Gnon. Se a gente voltar. Aí há dois mil anos atrás, nós temos Jesus, da onde nasce o cristianismo. Se nós pegarmos, quinhentos e pouco depois de Jesus, vem o profeta Muhammad, o Maomé, nasceu o Islã, a revelação do anjo Gabriel e tudo mais. O Maomé vai fazer uma limpeza na Caaba, em Meca principal centro árabe de adoração a Alá. E na verdade, já estava profanado, ele vai tentar restaurar o culto e consegue é o Deus único Alá. Se nós voltarmos 600 antes de Cristo, nós é, vamos encontrar o budismo e aí bem mais antigo o hinduísmo. E há outros conhecimentos mais localizados passados para determinados povos. Não vem o um caso aqui, estou citando as cinco maiores. Os povos indígenas, a outros conhecimentos importantes. Não estou mensurando aqui qual que é mais importante de todos, tá? Só estou apenas colocando. Mas, por exemplo, a, a cristandade. Se nós pegarmos a cristandade, o cristianismo não começa em Jesus. Se você pegar uma Bíblia. Deixa eu só fechar uma coisa aqui. Nós pegarmos a Bíblia, nós vamos ver há quatro mil anos atrás, vou achar uma imagem depois, eu acho. O cristianismo nasce lá. As primeiras referências ao Messias que viria estão lá no profeta Isaías. Vamos encontrar nos Salmos de Davi, alguns livros proféticos, Daniel. Então, o cristianismo não é só o novo testamento. Ele vai, ele remonta a época é, anterior. Então veja bem. Deixa só fazer uma coisa aqui. Pronto, agora melhorou. Então, o cristianismo começa lá atrás, chega na profecia do Messias, parte do rabinato no templo não consegue entender, o Messias vem e segue, mas é continuidade. Quanto tempo necessitou para que o povo aprendesse a lei dos Dez Mandamentos? Depois, a lei do amor demora muito tempo. E aí o Buda vai falar que o budismo é passar por cinco grandes períodos, ou três grandes eras, dependendo da pessoa, vai ser três grandes eras ou cinco períodos menores. Um, alguns menores, daí um último maior. Então, a era da degeneração do budismo, nós já estamos, ela já começou. Está muito difícil as pessoas se iluminarem seguindo conhecimentos budistas. E vai dizer para mim que vai se iluminar ouvindo conhecimentos budistas no Brasil. Com todo respeito. Eu, eu conheço algumas pessoas boas até. O Buda disse que não ia, não sou eu. Que era muito difícil. E o cristianismo é a mesma coisa, muito difícil. O René Gnon, da escola tradicionalista, ele vai numa direção que eu penso parecido, não significa que eu, que eu pense igual, porque ninguém pensa igual em tudo de que os conhecimentos maiores se originam de uma fonte comum. É muito antiga. E aí se dividem na Terra por uma série de circunstâncias. Ele vai dizer: a gente vai ver daqui a pouquinho, que no caso da cristandade, é, o, a cristandade estava perdendo, principalmente no início do século passado, a Igreja Católica, que era quase hegemônica no mundo, principalmente é, os conhecimentos mais iniciáticos, aqueles mais velados. Como o povo é muito ignorante assim E cada vez mais ignorante dominado pela matéria, nos dias de hoje, nós usamos de forma é, como uma espécie de coringa errado a graça de Deus. Graça é favor e merecia de Deus. Então, nós vivendo na, na, na quarta cristandade, a gente vive na era da graça. Então, a gente está salvo, não precisa fazer nada. Por que, que é legal falar isso para as pessoas? Que as pessoas não precisam fazer esforço. Elas vão jogar bola, dormir, procriar, comer, vão para o restaurante. Jesus já salvou todo mundo. Eu acho que, de uma certa forma, a René Guinon também estava percebendo isso. E quando nós falamos, quando Jesus... A gente ia falar da Era da Graça, é que a humanidade não merecia ser salva. Mas pela graça divina, Jesus vem à terra para estender a salvação. Mas as pessoas deveriam lutar pela salvação. Senão não tem sentido. Quem são os meus discípulos? Aqueles que seguem os meus ensinamentos. Crescer a estatura do varão perfeito. A boa semente cai na terra fértil, vai gerar frutos. A má semente, não. No fim dos tempos, haverá choro e ranger de dentes. Por quê? Porque haverá uma separação. Se está todo mundo salvo, para que vai ter julgamento? Esse é um discurso de mentes dos movimentos protestantes já em estado acelerado de destruição da cristandade. Você veja que nem perguntas inteligentes as pessoas conseguem fazer mais. Não, mas será que estamos todos salvos? Por que, que vai ter julgamento? Ah, você acha que tá todo, todos os cristãos? Então, esse sentido de falar da graça divina, que o karma não nos atinge. E é verdade, pela graça nós somos libertos das nossas dívidas, mas a partir desse momento nós precisamos fazer por merecer. Daí o significado do batismo. Você morre para esse mundo, renasce para Cristo e constrói uma nova vida. Se a sua vida for velha, o batismo, que não é necessariamente um batismo só de igreja, aquilo não tem significado algum, porque você continua velha criatura nos seus atos, na sua forma de ser, nas suas ações, não mudou nada. Então o Renegnão ele é, vai falar muito de que a cristandade havia se, se afastado muito dos conhecimentos mais profundos e claro que ele ele, ele, ele ele abandona a cristandade se torna muçulmano esse é um fato bastante precisa de muito muita é, é, Perspicácia para perceber isso, como ele, como ele passa por isso, e tudo mais. E ele encontra no Islã uma corrente mais esotérica, coisa que a cristandade já não tinha mais. Onde é que está, talvez, um conhecimento um pouco mais esotérico do cristianismo? E alguns de vocês vão se arrepiar, não estou dizendo que está certo. Estou dizendo que talvez estivessem, estou dizendo que eu compactue, e que eu pertenço ou que eu concordo. Mas eles tentam traçar algumas coisas. A franco-maçonaria, por exemplo, na ordem martinista. E algumas outras ordens. Eles tentaram pensar algumas coisas e criaram outras coisas, que eu não vou julgar, não, não, não me, me cabe julgar isso. Mais alguns conhecimentos mais velados, que só aqueles que realmente desejam, vão atrás. Não vou entrar no mérito disso. Mas a própria Igreja Católica fortaleceu depois um pouco mais, tentou, mas na verdade ela se manteve. É... Não sei até que ponto, eu nunca pertenci, conheço um pouco, mas não pertenci, que é a Opus Dei, o conhecimento de Deus. é uma Era para ser uma ordem de conhecimentos mais internos, mais iniciáticos, e me parece assim no primeiro momento que se torna numa corrente mais politizada dentro da igreja contra outras alas mais secularizadas e modernas e mafiosas dentro do Vaticano. E no caso do Islã, você vai encontrar o sufismo. E os sufis são o braço esotérico da busca do conhecimento islâmico. Mesmo a tradição xambaliana, a tradição de xambala, você veja que esse papo aqui não é um papo para mim, necessariamente está fazendo assim, canal aberto, esses termos, essas... é muito difícil as pessoas acompanharem isso, não é assim, é, normal, porque assim, porque esse tipo de conhecimento não faz parte da realidade de rede social, de canais, isso aqui as pessoas estão falando aí, sei lá, desses outros temas aí, idiotizantes do mundo, sei lá. É, a preocupação da o que é a preocupação das pessoas hoje sei lá é a doida lá daquela mulher que diz que a Bíblia tem que ser reescrita é o que mais esses temas aí de terapias não sei o que de ficar rico essas coisas todas nessa direção não, não, o ser humano não está muito assim é, no meu canal sim muita gente Mas não é assim um tema realmente que a pessoa vai acordar segunda-feira e vai ficar pensando assim ah legal né mas ah, Bom, e o sufismo vai ter, inclusive, no seu aspecto mais profundo, parte dos ensinamentos que vão conectar a tradição de Shambhala, que é uma lenda na Índia e na tradição tibetana, principalmente no, no budismo Vajrayana, que é o budismo tibetano. Ah... O que as pessoas sabem de chambala Isso aí que essas seitas esotéricas no final do século XIX escreveram. Sociedade Teosófica, Movimento Eu Sou, Ponte para a Liberdade, Summit Lighthouse. O pessoal que. Esses grupos aí, as pessoas não sabem nada, tudo uma perdida. Desculpa falar assim. Eles nem sabem que chambala vai nascer nas tradições mais antigas dentro do sufismo que talvez seja. O que mais hermeticamente vai falar depois do budismo tibetano, algumas tradições da Índia, né? mas o Ocidente só conhece isso a partir da doutrina secreta de Blavatsky, que escreve tudo profanado, tudo destruído. Então o que se populariza é isso. O resto continua sendo conhecimento esotérico. E é para continuar sendo. Preste atenção. Você acha mesmo que conhecimento de uma hierarquia espiritual na Terra? Tá de posse dessas pessoas aí que estão fazendo decreto de mestre ascensionado gravando live no YouTube? Você acha que hierarquias espirituais que governam os reinos da criação a é gente doida, surtada, que fugiu de hospício? Você, se fosse membro de uma hierarquia espiritual da Terra, você revelaria seus conhecimentos para o YouTube gravar em live? Fala aí para mim. Você que está me acompanhando domingos às 5 para as 11, você acha, se você pertencesse a uma ordem que, que ajuda. A guiar os destinos da Terra. Você revelaria seus conhecimentos para os youtubers gravarem live na internet? O que, é que você acha? Então, por que você segue essas pessoas? Então, esses conhecimentos são esotéricos. O que nós conhecemos disso, a maioria conhece, são os conhecimentos esotéricos com X, o que foi profanado e destruído. Então, o é, nós estamos. Depois eu vou abrir a live, uma live de estudos. É, mais elevados ali, aí depois eu abro, tá? Então peço inclusive aos membros que conversem menos, etc., tá? Para que a gente se. Até... Aí depois eu abro para a gente conversar. Então, o, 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 o René ele não é um pensador fácil. Ele se popularizou um pouco mais é, através dos estudos no Brasil do Olavo de Carvalho, de quem eu não fui aluno. Né? E confesso que o Olavo ficou mais evidente para mim no, nesse tempo político. Ele teve um papel importante aí no que ele se destinou a fazer. Mas eu não era aluno dele. Assisti vários vídeos dele falando de Reneguinhão. Mas o Olavo tinha um problema. O Olavo era católico e com a mente de um católico você não desculpa, tá? Minhas escusas, os meus irmãos católicos estão me acompanhando. Há um, um católico fervoroso, porque tem católico que me acompanha, que fez a sua opção de retornar a Deus na cristandade dentro da Igreja Católica, mas ele não acha que quem não é católico vá para o inferno. Então, assim, é, essas pessoas entendem o que eu estou falando. Os outros que acham que a verdade só está no catolicismo, esse é complicado. E eu tenho uma leve impressão que o Olavo ia muito nessa direção. Então, isso eu acabava prejudicando as conclusões filosóficas dele. É, no referente a alguns conhecimentos que transcendiam o catolicismo romano e alguns que não estavam presentes no cristianismo. Quero que você entenda que não, há crítico, não é uma crítica, é a minha observação. Eu, como pesquisador disso há 37 anos, tenho o direito de fazer. Bom, então, é, René Guénon, A Era Sombria. E alguns vídeos do Olavo muito bom. E os alunos do Olavo entenderam menos ainda. René Jean Marie Joseph Guénon, ou Guénon, né? Tá um, um errado meu ali. É... Ele nasce em 15 de novembro de 86, Blue Lorette, França, e morre em 7 de janeiro de 51, Cairo, Egito. Morre para aquela época, né? Era essa a idade mesmo, 64 anos. Ele é considerado como se tem no início fundador da Escola Perenilista ou Tradicionalista, né? os dois nomes aí são aceitos. O que é o tradicionalismo? Vai objetivar o retorno à busca da compreensão da filosofia perene. Eu já citei algumas vezes aqui a filosofia perene, mas aí de forma mais simplista do mundo. O que é a filosofia perene? De qual o René Guénon vai ser talvez um dos seus principais criadores, um dos principais divulgadores. É uma visão na espiritualidade que vê as tradições religiosas no mundo todo, como remanescentes de uma única e mesma verdade. Ou seja, no princípio existe um conhecimento, isso vai se ramificando. Então, o que nós chamamos hoje de budismo, hinduísmo, islamismo, isso tem uma origem comum. Eu acredito completamente nisso. Veja que eu estou falando das grandes tradições, não de todas as tradições. Há tradições luciferianas. Movimento New Age, tradições satânicas, satanistas. Há. Então, aqui eu precisaria fazer um estudo de como nós poderíamos considerar a filosofia perene, quais seriam as tradições que estariam sobre o guarda-chuva da filosofia da escola é, do próprio Gnom, ou da escola tradicionalista, né? É... Ou, ou foi para trás, ou perenealista, e quais talvez não estivessem. Mas é um estudo difícil. Bom. A própria sabedoria perene, ela seria uma sabedoria metafísica, como origem dos conhecimentos esotéricos com esses conhecimentos velados, que a humanidade não conhece como um todo porque não está pronta para entender. Também os conhecimentos esotéricos e doutrinal teriam originado, originalmente se desdobrado, ou seja, esse conhecimento vai se desdobrar em muitos conhecimentos depois, tá? E alguns vão virar conhecimentos esotéricos com X, mas eles já estão profanados. Você pega o cristianismo de Jesus é muito simples isso, né? Parte, grande parte do que é ensinado em nome dele tá tudo não tem nada a ver com Jesus. Não tem um aceita um grupo agora que morreu de fome, porque para receber o Espírito Santo não podia comer. Eu nem quis mais ler isso, porque tá, tá um monte de gente morreu. Então de onde que isso tem a ver com Jesus? Então uma coisa é o jejum, a outra é morrer de fome, né? Bom, a filosofia perene, as raízes da filosofia perene, ela vai se concentrar no interesse renascentista pelo neoplatonismo e sua ideia do uno, um princípio uno, né? da qual toda a existência vai surgir e a partir dali se emanar na terra. O, un, o uno é um conceito existente na filosofia dos gregos, filosofia grega. É, eu confesso que eu não sou fã da filosofia grega. Eu acho que os gregos eles identificam algo que é verdadeiro, vão discutir muito isso depois, mas eu não tenho muita simpatia por grande parte dos pensadores e filósofos gregos. é Uma coisa minha. E talvez alguns, não tive tanto tempo de estudá-los, é, alguns nem existiram, são metáforas. E mesmo Aristóteles, que é muito bom, é, há muita gente melhor que Aristóteles. É que o mundo ocidental. Criou alguns nomes que gosta para parecer muito erudito. Mas Aristóteles, logicamente, era muito grande. Mas apenas acho, você pega, por exemplo, o budismo. Né? Tsongkhapa, muito superior a Aristóteles. Padma Sambhava, muito superior a Aristóteles. Em conhecimentos extraordinários. O que eu percebo na filosofia grega, não estou julgando nada, a minha visão, é que se fala muito para muito pouca conclusão de massa de conhecimento. Você pega Edson Kappa, ele reformula o budismo tibetano, expulsa toda é, a demonologia que tinha lá, os feiticeiros, e, e aí o budismo consegue se concentrar, ele faz uma limpa. Né? Uma espécie de João Batista falava pouco, mas de conclusões assertivas. Padre Sambhava fala o que ia é correr com o budismo nos próximos séculos. Acertou em tudo, mas de forma muito resumida. Mas um é um conceito existente na filosofia grega e vai abordar o aspecto da multiplicidade em contrapartida com a unidade. Já levando em conta o que o não fala, a ignorância da cristandade em relação a esses outros personagens a fez se distanciar do conhecimento primordial. Ou seja,. É impossível que todas as verdades da criação estivessem contidas dentro do catolicismo, dentro da cristandade e muito menos ainda dentro do catolicismo romano. Quem não entende isso não está preparado para aprender nada. Vai continuar aprisionado até morrer e depois sei lá para onde. Porque o próprio Cristo diz que não teve tempo, devido à não compreensão das pessoas, de ensinar muitas coisas, que os mistérios maiores ele não conseguiu revelar. Então, se ele não revelou, não está no cristianismo. Aí você vai ter alguns, alguns personagens que captam algumas coisas. Você tem lá um São Francisco de Assis, uma Santa Teresa Dávila, um São Bernardo de Clevô, um São João da Cruz. Você vai ter alguns personagens que vão captar algumas coisas, sim, tem. Tem muito Santo Agostinho. Vai ter muitos ali. Tá? Mas vão captar individualmente. Não nasce uma ordem de Santo Agostinho. Mesmo a Ordem Carmelita de Santa Teresa Dávila, ela tenta reformular a Ordem Carmelita, ela é presa, apanha, morre depois. São João da Cruz tenta ajudar ela, se lasca com o, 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 os próprios colegas da Ordem que ele pertencia. Ele vai preso também, tanto que ele vai compor os versos A Noite Escura da Alma, preso de pé, no topo, com uma luzinha que entrava numa janelinha. Na prisão onde ele estava, ele compôs alguns dos versos mais poderosos da cristandade. Ali, São João da Cruz estava enfrentando o príncipe desse mundo e compôs alguns dos versos mais extraordinários da história da cristandade. Que eu falei no início: todo mundo vai confrontar o príncipe desse mundo. Então, ele vai abordar o aspecto da multiplicidade em contrapartida com a unidade. Não vou me ater muito nisso, que vai complicar todo mundo. Deve entrar pensamento grego, mas, mas o que não vai puxar isso que vem de uma certa forma de lá de trás, mas nós sabemos que a filosofia não nasce na Grécia, quase ninguém fala isso, a filosofia vem do Alto Egito. Você vai pegar os arqueólogos, é, os primórdios da filosofia chega à Grécia, mas ela vem do Egito. Ocorre que o conhecimento presente no Egito no passado muito distante hoje está muito inacessível para a gente. Bom, para ele o cristianismo estava se autodestruindo. Ele argumenta que seria necessário a cristandade e a própria Igreja Católica dialogarem com as tradições religiosas do Oriente. Eu falo isso o tempo inteiro, não é inspirado no Renegão, não, tá? Eu li o Rei do Mundo, Cavalo Branco, quando era muito jovem. Mas eu estou conectado a outras tradições há muito mais tempo ainda. Mas só muito depois eu vim, vim mergulhar um pouco mais na obra do René Guinon. Então, ele acreditava é, que seria necessário a cristandade, em específico em especial a Igreja Católica, dialogar com as tradições religiosas do Oriente, que havia perdido a sua capacidade de conhecimento intelectual elevado. Ou seja, a Igreja Católica havia perdido essa capacidade. Quem leu, como é que é o nome disso aí? Você quer ver o que eu estou falando? Como é que é o nome do documento que a CNBB tornou público agora? Documento da CNBB 2023. O texto base da campanha da fraternidade, será que é esse O documento que eu li, eu estava lendo ontem. Eu guardei aqui, eu li, dei umas duas lidas, tá? Mas eu acho que não é o da. da... É o sínodo, eu acho, né? Não, não é o sínodo. É o documento que a CNBB divulgou aqui no Brasil, todo ano eles divulgam, etc. Se você ler esse documento, você vai perceber que aquilo é um documento político. É um documento. Desde quando Jesus preocupou com, com o governo de Roma? A Igreja Católica se politizou, tá aí a teologia da libertação. Eles têm lado, eles escolheram um lado, o lado deles é um lado político deles tentar transformar Jesus aí num marxista, num socialista. A Igreja Católica no Brasil, principalmente as comunidades eclesiais de base e a CNBB, são os principais responsáveis por terem botado no poder a maior quadrilha de assaltantes da história do nosso país. Isso é graça da CNBB. A gente agradece a Igreja Católica, nós fomos assaltados até hoje. Obrigado aí aos nossos irmãos da Confederação Nacional das Bestas do Brasil. Eu sei que eu não devia ter falado dessa frase, mas eu me recuso a chamá-los de bispos. Então, René não percebe isso há cento e poucos anos atrás. Não no mundo inteiro, os do Brasil. Porque se você pegar na Polônia e em outros lugares do mundo, você tem uma massa de bispos e de igreja diferente. Mas a América Latina, em especial, está todinha desconstruída. E o não vai perceber isso. E o, o, o Islã tinha, através do sufismo, iniciações práticas que remontavam a conhecimentos muito antigos e que levavam em conta outras tradições, por isso eram iniciáticas. Então, claro que, do ponto de vista dele, mesmo convertido ao Islã, ele vai tentar dizer que a igreja poderia fazer um esforço nessa direção, e a cristandade também. Então, ele mantinha uma crítica dura ao Ocidente, mas ainda assim, ele desejava. Ajudar a cristandade a retornar ao conhecimento original, perdido e promiscuído com o tempo. Ele acreditava que o esoterismo islâmico, o sufismo, é quem poderia fazer essa ponte. Aqui, eu não concordo 100% com o René Gnon. Eu acho que o esoterismo islâmico pode? Pode. Mas é claro que, como ele pertencia ao esoterismo islâmico, ao sufismo, à tarika, ele vai achar que aquilo é que... Então, assim, pode, pode, mas não é o único. Tá? Mas ele, lógico, vai militar nessa direção. Bom, estuda as tradições orientais. Então ele vai dizer o seguinte: você pode ser um cristão pertencente a uma denominação específica do ponto de vista esotérico com X. Dá um exemplo, muitos católicos. Eles pertencem à igreja católica, o mesmo evangélico, o mesmo espírita, as religiões cristãs maiores no Brasil. Do ponto de vista esotérico com X, eles são católicos, espíritas e protestantes. E do ponto de vista com essa eles são o que maçons, rosa cruzes, martinistas, eles pertencem a outras ordens, ou seja, então eu estou fazendo um exemplo para que você entenda. Você pode ser um cristão pertencente a uma denominação específica do ponto de vista esotérico, ah, eu quero ser espírita, eu quero, mas o Renan queria dizer o seguinte: mas nos bastidores você pode ser um iniciado sufi e o mundo não precisa ficar sabendo. Um esotérico com S, ter acesso aos conhecimentos originários. Por exemplo, eu sou cristão, do ponto de vista com X e com S. Mas, do ponto de vista com S, eu também sou algumas coisas que não cabe a você dizer. Não se preocupa que eu não sou aquilo que você está pensando. Então, você pode pertencer a algumas coisas e nos bastidores, por exemplo, eu estudo o budismo. Claro que isso já, teoricamente, as pessoas, muitas pessoas sabem. Mas você pode fazer a mesma coisa, tomando cuidado com o que você vai se meter. No caso dele, ele vai falar a respeito do sufismo. Então está aqui o esotérico com X, conhecimento que todos têm acesso, está presente, não restrito, e com S, a busca pelo conhecimento oculto, iniciático, restrito a um grupo de pessoas, todo mundo que mesmo tendo eu sou espírita católico evangélico etc mas tem uma outra busca que não concorda só com os dogmas da sua própria tradição inconscientemente já trilha a senda de um caminho esotérico com esse mas o que ele está dizendo é o seguinte mas a gente trilha meio dando uma pontada na cabeça aqui outra ali o que ele está chamando é para trilhar um caminho que realmente faça um efeito extraordinário Bom, o capítulo que eu vou, a gente vai reflexionar um pouquinho junto. Eu peguei, tentei pegar. Tem capas mais novinhas, mas eu tentei pegar a mais antiga. A crise do mundo moderno, é... a idade sombria. Só para me deixar aqui no início da live, tá? Olha aqui, ó, algumas obras que eu tenho aqui que eu anotei. É, São Bernardo, uma obra belíssima sobre São Bernardo de Clevô, um dos idealizadores de algumas das cruzadas, idealizador da ata dos cavaleiros templários, da ordem do templo e tudo mais, é, a, o, a Crise do Mundo Moderno, que a gente vai ler, Autoridade Espiritual e Potência Temporal, Considerações sobre a Iniciação, você vê que é um livro mais iniciático, estudo sobre a Franco-maçonaria e o Companheirismo, a quantidade, o reino da quantidade de sinais dos tempos, as raízes da destruição da tradição cristã. Eu quero ver se a gente faz um estudo nessa direção. Apesar que o capítulo que eu vou ler não ser desse, desse, desse livro, é um capítulo pequenininho, tá? Um tipo de um texto rápido, é, para a gente refletir. Mas vai ter muitos livros, e, especialmente, o primeiro livro do Genoux que eu li está aqui, o, o Rei do Mundo. Eu tenho uma versão muito antiga que já está muito deteriorada. Daí, o Paulo, lá de Portugal, eu sempre recorro lá ao João Cavaleiro, ao Paulo, os amigos lá na Europa. Está aqui o Cavalo Branco. Eu consegui a primeira edição do livro. É uma raridade. Não... Muito tempo que eu estava procurando no Brasil, não aparece. Tá? Então, mais uma vez, obrigado, Paulo, por me ajudar a achar lá. E esse sim, é uma obra né, que você vai achar no Brasil e tudo mais, mas eu, como colecionador e autor, queria a primeira edição, então veio a de Portugal, as duas são de Portugal, mas essa aqui você vai achar e ter uma outra capa também no Brasil e tudo mais. Ainda assim, não são livros fáceis, tá? Mas, tirando esse aqui: o Oriente e Ocidente é uma obra muito, muito boa. Eu anotei algumas aqui que eu gosto, a Crise do Mundo Moderno, que a gente vai ler agora. Tem também o esoterismo de Dante e São Bernardo. É, o Homem é, e Seu Dever Segundo o Vedanta, um dos conhecimentos mais elevados da história da Índia. Aí vai ter o simbolismo da cruz, mostrando que ele, ele vai mergulhar na tradição cristã. Há dois livros muito polêmicos para quem é brasileiro, é, não significa que eu mesmo concordo com tudo. Um é o Erro Espírita, tá? e o outro, que é muito, muito bom... É, porque o erro espírita tem muito a ver com a forma como os, o Kardec vai introduzir o conceito da reencarnação. E ele vai dizer que o Kardec tenta entender, mas não entende muito com o conceito da reencarnação, que não é espírita. Para nós, brasileiros, a gente fala em reencarnação da, da entender que tem a ver com os espíritas. Não, isso é uma tradição muito antiga. Mas no próprio budismo tibetano, eles trabalhar mais com o conceito de transmigração de alma, que a teosofia, de uma certa forma... Principalmente através de livros como o do Jinara Jadassa, Fundamentos de Teosofia, A Transmigração para os Reinos Minerais e Animais, enfim. Ela vai desconstruir um pouco isso, mas na história da Índia também vai ter um conceito um pouco diferente, no sentido de reencarnação, como a gente entende, é, os espíritos entendem no Brasil. E o outro livro dele, esse é muito bom, que é Teosofia, é uma pseudo-religião. Então ele destrói as teosofias o, o, o Guinão nesse sentido era muito muito bom. Os Estados múltiplos do Pseu tenta é o erro da teosofia ou teosofismo o fundamento de uma pseudo-religião, depende da, da de quem publicou no Brasil tá e tem uma obra muito interessante que é Hierarquia e Democracia Essa é uma obra muito interessante para se estudar principalmente nos dias de hoje eu acho que era o Luiz Cláudio não lembro se era o Luiz Cláudio meu Deus como é que é o nome dele é que do meu amigo que eu trocava meu amigo assim entre aspas né mas eu trocava umas ideias tá aqui ó o como é que é o nome dele tá aqui o Luiz eu só tô, eu não tô lembrando sobre o nome dele que, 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 que é que Luiz Pontal de Oliveira que veio a falecer uns dois anos atrás que fez um esforço muito grande para tornar públicas as obras do não agora venceu lá os direitos autorais, e qualquer um, depois de tantos anos, muita gente pode publicá-los, tá? Então, eu troquei, estava até vendo o meu e-mail, eu não lembrava do Luiz, quer dizer, não lembrava de tudo, porque eu não fui íntimo dele, mas ele publicava os livros no Brasil e fez um esforço grande, e a editora ainda dá prosseguimento. Quem quiser vale muito a pena adquirir as obras. Então, é... a crise do mundo moderno. A doutrina hindu ensina que a duração de um ciclo humano, ao qual dou o nome de manvantara, o que é um manvantara? É um grande é, tempo, incomensurável. É um tempo incomensurável. Não, não há como se descrever. Então, um ciclo humano, é, a tradição hindu vai dizer que é, tem a duração de um manvantara. E esse manvantara divide-se em quatro idades. Que corresponde às fases de um obscurecimento gradual da espiritualidade primordial. Essa palavra espiritualidade primordial é muito importante nas escolas de iniciação e de autoconhecimento. Com L, tá? Veja, temos que tomar muito cuidado, que autoconhecimento comum no Ocidente é sopolândia. Tá? Cuidado com esse termo. Todo mundo para fa fazer. Para parecer intelectualmente culto, hoje fala de autoconhecimento. Né? Todo mundo, até filósofo ateu, fala de autoconhecimento com o. Ah, não, mas não tem... qual é o problema de eu ser ateu e buscar autoconhecimento? É que se você tivesse encontrado, você não era mais ateu. Desculpa a paulada, desperta aí. Por exemplo, as escolas de mistério, você não entra de antigo conhecimento se você não. Mesmo na francomaçonaria e outras ordens, se você não crê no mundo, pode não ser o, o Deus cristão, exatamente como a gente entende Deus, mas você tem que crer num criador. Não, você não entra. Não existe autoconhecimento. É, assim. É, item 01 da pauta de quem quer buscar conhecimento elevado. Existe a, a suprema revelação, a existência de um supremo Deus Criador. Senão você não entende nada. E vai entender. Ah, não, mas eu conheço muita coisa. Não, pensa que conhece. É impossível numa escola sufi, nos derviches, no mundo dos xamãs, seja das pradarias americanas, no meio dos incas, dos aztecas, dos maias, dos guaranis, na, os primeiros xamãs na Sibéria, na Amazônia, na ilha de Rapanui, na ilha de Páscoa, no Pacífico, no Império Inca, no Ipalha-Aymara, nas ilhas do Lago Titicaca, no grupamento de losuros, é, aonde for... Zero na Índia, no Nepal, nas tradições da Ásia Setentrional: zero, um. A existência de um Supremo Deus Criador. Bom, são esses mesmos períodos que as tradições da antiguidade ocidental, por seu lado, designavam como as idades de ouro, de prata, de bronze e de ferro. A idade do ferro é a kali yuga ou era do demônio kali, tá? Então nós estamos presentemente na quarta idade, só que já é o capítulo do livro do Gnom, tá? Nós estaríamos na quarta idade a kali yuga que eu acabei de falar, ou a idade sombria, ou a idade das trevas, né? Ou do demônio kali, enfim. E esta é... Aqui eu copiei do livro para vocês poderem ler, e esta. Tá, tudo bem. Acho que a hora que eu copiei e colei aqui de algum problema, porque eu ficar lendo só aquelas letras comuns é ruim, né? Então, afirma-se faltou alguma palavra ali afirma-se há mais de 6 mil anos, ou seja, desde uma época bastante anterior a todas as que são conhecidas na história clássica. Então, desde as eras mais antigas até a era que nós estamos vivendo. Desde então as verdades que eram outrora acessíveis a todos os homens, preste atenção, tornaram-se cada vez mais dissimuladas e difíceis de atingir. Aqueles que as possuem são cada vez menos numerosos. E se o tesouro da sabedoria não humana, anterior a todas as idades, nunca se pode perder, ele se envolve no entanto em véus cada vez mais impenetráveis isso aqui é conhecimento iniciático tá depois você voltar Live e prestar atenção então véus cada vez mais impenetráveis vão caindo sobre os conhecimentos elevados a humanidade dá um passo em direção à promiscuidade mais um véu se apresenta ela dá dois passos para prostituir o conhecimento. Dois véus se apresentam. E aí o conhecimento verdadeiro vai ficando impenetrável. E o que que as pessoas estão tendo acesso? Desculpa, não fique bravo comigo, cocô, cocô. É isso que as pessoas estão se servindo. E Deus preserva os conhecimentos para que eles não sejam profanados e os véus vão sendo colocados. Que os escondem aos olhares e sob os quais é extremamente difícil descobri-los. É por isso que por toda parte se faz alusão, sob diversos símbolos, a qualquer coisa que se perdeu, pelo menos aparentemente e em relação ao mundo exterior, e que deve encontrar aqueles que aspiram ao verdadeiro conhecimento. Mas também se afirma que aquilo que está assim escondido voltará a ser visível no fim deste ciclo. Depois da Caliuga. Deixa eu fazer um parênteses assim. Bom, deixa eu ler aqui, daí eu faz parênteses. Voltará a ser visível no fim deste ciclo. Que será ao mesmo tempo em virtude da continuidade que liga todas as coisas no, ao começo de um ciclo novo. Aqui eu preciso explicar, então presta atenção. Na tradição da Índia, virá o 25º avatar, que é Kalki. Ele vem com uma espécie de avatar vingador. A humanidade estará toda destruída, toda em trevas, toda obscurecida, não haverá luz na Terra. Por isso que eu digo, que é uma dica rápida e rasteira, se afaste de todas as pessoas que dizem que o planeta está se iluminando. Se você ficar ali, você caminha passos largos para o inferno. Se a pessoa falar de um ponto de vista metafísico, depois da era das trevas, aí a luz volta a brilhar, aí perfeito. Mas não é isso que as pessoas estão dizendo. Elas, elas estão aprisionando as mentes naquilo que no cristianismo, no livro de Apocalipse, vai ser a falsa era de paz, a era da besta, o anticristo. Ele vai unificar as nações, trará paz sobre a Terra. E será adorado como um Deus. Ele vai se assentar querendo parecer Deus. Viu? A idade da luz chegou. Acabou a transição planetária. Chegou. A luz venceu. Na segunda parte do seu reinado, ele mostra sua verdadeira face e cai como uma tempestade aos filhos da luz e mata a todos. Persegue a... Não é só cristãos não, hein? Aqui a leitura a partir do Apocalipse ele vai perseguir a cristandade. Mas na leitura do hinduísmo vai perseguir os filhos da Índia, do budismo os filhos do budismo, de Buda, do conhecimento e por aí vai. Então preste atenção. O Apocalipse diz que Jesus volta com a nova Jerusalém celestial. Ele volta para julgar a humanidade. Ele vem como Cordeiro de Deus? Não vem mais. Como Cordeiro de Deus, ele veio dois mil anos atrás. Quando ele retornar, ele volta com a espada da justiça. Não é para se vingar, mas para fazer justiça. E é aquele dia haverá choro e ranger de dentes. Ah, mas nós estamos todos salvos, na era da graça. Cuidado com essas pregações dessas igrejas aí. Veja, há escalonamentos que não dá para a gente falar assim que você precisaria. É, eu sei que muita gente. Tá ok, mas precisaria estar em frequências mais elevadas. E as frequências que as pessoas estão são as frequências de rede social, de espiritualidade. Então elas não entenderão. Mas, assim, de um ponto de vista ultra-elevado, então eu vou falar isso aqui, quem entende entende, e a maioria não. não ok. No ponto de vista ultra-elevado, somos todos iluminados. E, de um posto de, do ponto de vista do presente, somos todos almas caídas expulsos do paraíso. Somos as duas coisas ao mesmo tempo. E aí, para entender isso, é outra história. Bom, então Jesus volta para julgar a humanidade. Aquele dia haverá choro, ranger de dentes uh, uh, uns que vão para a direita, outros para a esquerda uh, vai ter o, julga o julgamento do grande dia, o povo eleito. E aí, uma nova terra virá. Então é que viu o mar e o céu já não o mar já não existia a terra passou e o um novo céu e uma nova terra veja as pessoas que pensam que são seguidores de Jesus estão esperando viver na Terra no futuro nessa Terra aqui alguém que não consegue compreender nem isso conseguiria compreender coisas mais elevadas o que é que você acha eu vou pegar o versículo que Jesus cita aqui na minha Bíblia aqui para Vi um novo céu e uma nova terra. Eu tenho a Bíblia de Jerusalém, mas isso aqui eu vou pegar até no Google, porque é uma passagem que não exige muito. Então está aqui. Ó. O novo céu e a nova terra. E vi um novo céu e uma nova terra, porque já o primeiro céu e a primeira terra passaram, e o mar já não existe. E eu, João, vi a cidade a, a santa, a nova Jerusalém, que de Deus desceu do céu, adereçada como uma noiva traviada para o seu marido. Eu vi uma grande voz do céu que dizia. Eis aqui o tabernáculo de Deus com os homens, pois com eles habitarás, etc, etc, etc. Tá? Preste atenção. Então, voltará a brilhar a luz na terra. Mas a pergunta é: nesta terra? Presta atenção. Essa terra. E, putz, é, ter que falar isso realmente. Assim, é, eu assim, já não tenho mais tanto entusiasmo para falar isso, que é como ter que ensinar que 2 mais 2 é 4. Olha, você quer entender mecânica quântica? Então, espera aí, 2 mais 2 é 4, 7 vezes 7 é 49, 8 vezes 8 é 64, a raiz quadrada é 8. Então, assim, tem algumas coisas que as religiões imputiram na cabeça das pessoas para impedi-las de perceber verdades maiores. A nossa Terra é uma estrada-prisão, mundo da matéria, mundo da morte. Aqui todo mundo morre. A terra vai morrer, o sol vai morrer, o sistema solar vai morrer, a Via Láctea vai morrer, esse universo vai morrer. Como é que isso aqui pode ser a morada final de Deus? Então o texto bíblico aponta na direção, mas as pessoas tinham conhecimento para entender isso. Jesus nos promete um corpo imortal e incorruptível. Se é imortal e incorruptível, não vou precisar tomar banho, não morre. Então eu não, não vou envelhecer, não vou ter que ir no dentista. Já imaginou você no céu? Alô, é, te, te, dá para marcar consulta sexta? Três horas? Não, porque eu vou trabalhar o dia inteiro, preciso estar com a cara no dente. Corpo imortal. Então tem comida. Então não é a Terra. Jesus está morando na Terra com a gente do ponto de vista assim, metafórico, nos nossos corações, em nós, a presença dEle. E das falanges espirituais dEle, sim, para proteger as pessoas conectadas a Deus. Mas o trono dele está na terra? Não. Esse mundo pertence ao falso Deus desse mundo, ao príncipe desse mundo. Ele falou isso. Então, quando ele aponta um novo céu, porque o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe, é um mundo sem mar. Não é a terra. É um mundo espiritual superior. Os mundos superiores nos universos, pai. Uma cabala vai explicar nos universos superiores. Chega. É muita coisa assim para passar e a minha voz está acabando já. Vamos voltar lá para o Então, do ponto de vista metafórico mais longevo, voltará à luz. A Índia, o hinduísmo fala do 25 avatar Kalki vem como um, um rei de justiça. A tradição do budismo Vajrayana vai falar do retorno do grande rei de Chambala que vem com o Chambala se veja que interessante Jerusalém que é um sacerdote supremo de Salém Melchizedek é, Melquisedeque não é Jesus, tá gente, pelo amor de Deus. Esqueçam. Se vocês querem entender conhecimento elevado, vocês precisam... uma coisa é, varra da mente de vocês pregadores pentecostais. Né? Vai, esquece, com todo respeito a todo mundo. Deleta. Não há como. É bater no muro e quebrar a cabeça. Melquisedeque é outra coisa. Rei de Salém. Não era Jerusalém terra. Pagadismo Abraão no sentido... De que ele era a, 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 para Abraão demonstrar que é superior. As igrejas transformam isso, veio até Abraão, pagou meu me para meus que é grana, é interesse que é deleta. Eles prostituem tudo, não é isso. Então, provavelmente porque Jesus é ungido segundo a ordem de Melquisedeque. É uma ordem de sacerdotes, é uma hierarquia espiritualmente elevada que atua no mundo inteiro, não é só no judaísmo e no cristianismo. Na tradição do budismo Vajrayana e das lendas é, uigures, no islã, no sufismo, lá atrás nós vamos encontrar a presença de Chambala e o rei de Chambala, o grande dirigente de Chambala. Chambala do sânscrito é o país da paz, da tranquilidade. Então, Chambala tem um rei de Chambala. E dentro de Shambhala está guardado o conhecimento da Kala Chakra, o conhecimento de mais alta iniciação no braço Índia-Budismo. Preste atenção. Não vou repetir isso em canal aberto nunca mais. E na tradição judaico-cristã, esse conhecimento vai estar ligado ao ofício do sacerdócio de Melquisedeque. É Salem, cidade da paz. Shambhala. Terra da paz, da tranquilidade. Salem retorna com Cristo no final dos tempos. Xambala retorna no final dos tempos com o grande dirigente de Xambala. Para quê? Para trazer justiça à terra. Jesus vem para quê? Pra trazer justiça à terra. O 25 rei, o, o, o calque de, de, da Índia vem para quê? Impor justiça à terra. Impor! Os homens só. Presta atenção. Outro conhecimento que você precisa entender. Os homens, pelos homens, destruirão, da destruirão a terra, eles não se iluminarão. Quem traz justiça à terra para separar os bons dos maus é o rei de Shambhala, é Calque, é Jesus no cristianismo, é o Messias que vem na tradição judaica, daí os judeus vão perceber que era o Nazareno. Por quê? Porque quando Nazário não vem há dois mil anos, ele vem como cordeiro de Deus. E o povo judeu, cativo dos romanos, esperavam o Messias libertador. Mas o povo judeu não estava preparado. Não era para ser liberto. Jesus não veio libertá-los de Roma. Vem libertá-los do mundo da matéria. Do príncipe desse mundo, dos principados e potestades que agem nos bastidores. Não é o George Soros, a rainha reptiliana da Inglaterra. Isso aí é papo de desequilibrado mental. É, os verdadeiros poderes que dominam nações, áreas geográficas do planeta, povos, Nações Unidas, indústria da guerra, do aborto, da morte, são, é, são legiões de forças que atuam. Então, desde a tradição mais antiga dos uigures... Claro, por porque, porque que o povo uigures é perseguido na China hoje? Eles têm uma das tradições mais belíssimas, antigas, Ninguém no Ocidente sabe disso. A respeito de Chambala, por exemplo. Por que que o Budismo está sendo destruído e varrido da face da Terra pela ideologia comunista chinesa? Porque tem uma das tradições mais belas da história também, mais verdadeiras. Todas as fontes originárias de conhecimentos iniciáticos estão sendo atacadas duramente por essas forças. Tá, ah, o Dalai Lama sendo constantemente agora um ataque terrível. E todos os youtubers, é, servos de Satanás do Brasil, caíram nessa armadilha. Depois o Papa João Paulo II, uma semana depois. Esse foi menos, porque, como o Brasil é meio católico, e saiu o pessoal resolvendo compartilhar muito. Mas é o mesmo tipo de ataque. A destruição, o Papa João Paulo II, Papa Iluminado, fiz a live domingo passado, e é combatido dentro da Igreja Católica. Há sites católicos no Brasil que batem no Papa João Paulo II. Não precisamos entender essas coisas. Senão, meu amigo, nós ficamos aqui só num blá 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 de besterol, de papo furado, eu perdendo o meu tempo amanhã feriado, podia pegar uma pizza ir lá, dar um beijo na minha esposa, assistir um filme, pegar meus filhos. A gente sabe, eu faço a minha missão aqui duríssima e você faz a sua duríssima de pensar também senão não adianta nada é só perder tempo estou suspirando hoje que a minha voz está muito difícil esse é o tipo do tema que existe muita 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 energia muita para poder por isso estou fazendo com o chat fechado então é por isso que por toda a, por toda a parte se faz alusão sobre diversos símbolos voltando ao capítulo do Renegnon a qualquer coisa que se perdeu pelo menos aparentemente em relação ao mundo exterior, e que deve encontrar aqueles que aspiram ao verdadeiro conhecimento. Mas também se afirma que aquilo que está escondido voltará a ser visível no fim desse século, depois da Caliúga, depois do Apocalipse, depois do retorno do Buda de Shambhala. Mas a Terra foi criada como planeta primitivo, prisão, para abrigar pessoas primitivas em estado de prisão. Quando elas se libertam, elas não voltam para a Terra. Elas vão para os mundos superiores. Você precisa entender isso. Que será... Voltará a ser vizia o fim deste ciclo, que será, ao mesmo tempo, em virtude da continuidade que liga todas as coisas ao começo de um novo ciclo. Então, preste atenção. Será que, depois disso, os céus... Eu nunca vi alguém que tivesse essa resposta. Não conheço. Poderiam ter outra missão para a Terra? Pode. Será que a Terra vai abrigar, voltar a abrigar outras almas primitivas? Será que vai um outro? Há almas medianas de outros mundos, outros planetas vêm para cá, mas as almas que cumprirem esse ciclo vão para lugares superiores. Não sei. E não nos cabe também uma resposta muito longeva. Não tem mais a ver conosco. Ah, o que Deus vai fazer com a Terra depois que o mandado tiver aqui? Eu não sabemos nem o que está fazendo quando a gente está aqui. A gente não sabe. Então, quer dizer, não adianta pensar nisso. Mas perguntarão, sem dúvida, por que é. Que o desenvolvimento cíclico se deve cumprir assim, num sentido descendente. Por que está que descendo o conhecimento? Está se perdendo? Ou se ocultando? Indo do superior para o inferior. Isso é uma pergunta iniciática do Guinon. Por que, que o conhecimento vem do superior para o inferior? O que, como é fácil de ver, é a própria negação da ideia de progresso? Essa é uma pergunta iniciática. Tal como os modernos a entendem? Gente, essa é uma pergunta de alta iniciação. Iniciação com I maiúsculo. Preste atenção. Eu não vou ousar responder, é, é, porque pode parecer arrogante. Ah, ele sabe, arrogante, não vai falar não. Pensem. O que está que em progresso no mundo? Realmente progresso aos nossos olhos, que a gente se surpreende todo dia. Eu vou, eu vou fazer vocês pensarem... Em forma de perguntas, o que está que em progresso no mundo? Agora eu vou perguntar: quem é que controla isso? E quem controla nos bastidores? Que poderes? Agora presta atenção: e por que, que no caso dos conhecimentos elevados, está em declínio? Teria algo a ver? Porque os poderes da matéria estão em ascensão e diminuem cada, cada vez mais. Não os poderes das hierarquias de luz, não é isso? Vou colocar hierarquias de luz para vocês entenderem. Mas dos homens, e nós nos aprisionamos mais na matéria? Reflitam sobre isso. É que o desenvolvimento de toda manifestação implica necessariamente um afastamento cada vez maior. Do princípio do qual ela procede, partindo do ponto mais alto, aqui o que não falando, ela tende forçosamente para baixo. E como os corpos pesados tende para esse sentido com uma velocidade sem cessar crescente, até que encontra finalmente um ponto de paragem. O que ele está apontando é uma desconstrução até um ponto de paragem. Esta queda, nós estamos em queda. Quem estuda a árvore da vida da Cabala vai ver que nós estamos em queda. Esta queda poderia ser caracterizada como uma materialização progressiva, porque a expressão do princípio é por espiritualidade. Dizemos a expressão e não o próprio princípio, porque este não pode ser designado por qualquer dos termos que parecem indicar uma oposição, estando além de todas as oposições. Aliás, expressões como espírito e matéria, que por maior comodidade pedimos aqui de empréstimo à linguagem ocidental. Não tem para nós, ou seja, está falando nós orientais, mais do que valor simbólico. Em todo caso, elas só podem convir verdadeiramente ao assunto sob condição de afastarmos delas as interpretações especiais que lhes são dadas pela filosofia moderna, das quais espiritualismo e materialismo são, aos meus olhos, apenas duas formas complementares que se implicam uma à outra e que são igualmente desprezíveis para quem quer elevar-se acima desses pontos de vida contingentes. Ou condizentes, né? não sei. Não, contingentes, isso. Ou seja, tanto o espiritualismo como o materialismo, ele tá dizendo que, que despreza, porque o espiritualismo que as pessoas buscam, buscam não tem nada a ver. As pessoas acham que signo, tarô, com todo respeito a todo mundo... É, falar de Oponopono, desses temas todos, isso tem a ver com conhecimento iniciático elevado. Lei da atração. Eu vi o um filme do Dan Brown, sou super iniciático. Eu, vi, eu li todos os livros do Código da Vida, então você destruiu a sua mente. Ah, mas eu, eu sigo o canalizador Crime lá nos Estados Unidos, a alma mais. Vá, vá, compra o camisa de força. Compre para leite de magnésio, para ver se depura o intestino seu e o cérebro junto. Mas, aliás, não é de metafísica para quem me propus tratar aqui. E é por isso que, sem nunca perder de vista os princípios essenciais, e tomando precauções especiais para evitar qualquer equívoco, posso permitir-me usar termos que, embora inadequados, pareçam capazes de tornar as coisas mais facilmente compreensíveis, na medida em que é possível fazer isso sem as desnaturar, ou seja, sem descaracterizá-las. As forças sombrias também falam de misticismo, de espiritualidade, de conhecimento, tudo bem. Ensinaram alta magia, rituais, pactos. Então, o espiritualismo não tem a igreja de Satanás nos Estados Unidos? Não tem a marcha de Satanás lá de Lúcifer? O que acabei de dizer acerca do desenvolvimento da manifestação apresenta uma visão que, embora exata no seu conjunto, é todavia demasiado simplificada e esquemática, e com isso pode fazer pensar que esse desenvolvimento se efetua em linha reta, segundo o sentido único e sem oscilação de qualquer espécie, enquanto a realidade é bem diferente e complexa. A realidade dessa busca é muito complexa, ele está apontando isso. Com efeito, podemos encarar em todas as coisas. Tal como eu disse antes, duas tendências opostas, uma descendente e outra ascendente. Ou, se quisermos utilizar outro modo de representação, uma centrífuga e outra centrípeta. E da predominância de uma ou de outra procedem duas fases complementares da manifestação, uma de afastamento do princípio, outra de retorno ao princípio, que são muitas vezes simbolicamente comparadas aos movimentos do coração. Ou as duas fases da respiração? Não entendi nada. É, é bem feito, continua lá acompanhando os canais que você está acompanhando. Isso é muito difícil, eu não, vou, eu não quero saber disso. não. Eu vou, é melhor ouvir aí, é, eu vou aí para o canal da Zeca. É, é melhor lá um ET canalizado dizendo que a luz venceu, que os nossos irmãos estelares estão vindo e vai ser uma festa na Terra, a transição planetária. Isso, vai lá, vai lá. Não fica aqui, não. Ainda que essas duas sejam vulgarmente descritas como sucessivas, devemos conceder que, na realidade, as duas tendências às quais elas correspondem agem sempre simultaneamente, embora em proporções diversas. Por vezes acontecem certos momentos críticos em que a tendência descendente, ou seja, conhecimento para baixo, parece estar no ponto de se tornar definitiva na marcha geral do mundo. Na impressão está se perdendo tudo, né? Que uma ação especial intervém para reforçar a tendência contrária, de modo a restabelecer um certo equilíbrio pelo menos relativo, tal como podem comportar as condições do momento e a operar assim uma ratificação parcial pela qual o movimento da queda pode parecer detido ou temporariamente neutralizado. Vamos ver a observação que eu fiz aqui do item desse item 1 que é bastante complexo. <coughs> isto diz respeito à função da conservação divina, que na tradição hindu, lá na Índia, é representada por, por Vishnu, tá? Deus Vishnu e mais particularmente a doutrina dos avatares. O que é um avatar? É a descida de Deus à Terra. Ah, não acredito. Deus só desceu na Terra no cristianismo, Jacomite. Compra uma camisa de força, compra a GG porque a sua ignorância vai aumentar bastante. A doutrina dos avatares, que é mais antiga da Terra, lá na Índia, ou descidas do princípio divino no mundo manifesto, que naturalmente não é possível a gente desenvolver aquilo, ele está dizendo. A gente foi comprar uma camisa de força, eu, quando for comprar a minha, já vou comprar a extra G. A nossa ignorância cresce, ela continua servindo. Só estamos no começo dos códigos, eu estou aqui num bate-papo, o chat está fechado. Depois eu vou abrir. É, mas precisa da concentração de todo mundo. Inclusive, estou pedindo ali aos membros que se atenham, né? E eu faço umas brincadeiras sérias para quebrar, porque é complexo, né? E a, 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 o ensino da metodologia quântica para dar uma sacolhada, né? Chacoalhada, né? A gente pega o chicote, derruba as carraças de Vibra, e todo mundo fica preocupado, né? Aqueles que. Ui, cruzes, que horror esse cara, não vou assistir mais isso. Esse aí volta para a fila do sopão. Mas a consciência dele traz ele depois. Porque lá onde ele está é sofrimento, agonia e ignorância. Ah, você não sabe onde eu estou? Nem precisa, basta olhar o mundo. São, como o Guinão está dizendo, a desconstrução do conhecimento em todos os cantos. Bom, por isso. Só para que você que não conhece não se perca, quando eu falo dos avatares, a descida de Deus à Terra, ou dos bodhisattvas, que é um conceito. Ele vai na direção dos avatares, mas é um pouco diferente, porque um bodhisattva é alguém no caminho da senda da iluminação. Por exemplo, se você está aqui buscando essa iluminação, você já está na senda do bodhisattva. Almas que retornam à Terra para auxiliar a humanidade por amor e compaixão. Amor e compaixão é. E veja, amor e compaixão não é bananice. Bananice é outra coisa. Amor e compaixão é outra coisa. Amor e compaixão pode ser de forma dura. Você vai educar, às vezes, educa de forma dura. É amor e compaixão. Por isso, no budismo, nós vamos ter. Os Dharmapalas, que são os guardiões irados do Dharma, os conhecimentos de Buda. Na cristandade, nós vamos ter ali os anjos guerreiros que atuam de forma dura contra os inimigos de Deus. Deus tem inimigos? É de forma metafórica para nós entendermos quem são os nossos oponentes na Terra. Então, essa é uma obra que você precisará muito ter. Porque você vai ler uma obra como aquela do René Guinon, por exemplo, para mergulhar nos conceitos você quer ver ó até aqui quem tá no meu canal muita gente já comprou até entende. uma por exemplo é aqui ó Vou pegar aqui na página 19 esse é um livro todo colorido tá gente Bodhisattva em busca da iluminação você ne você precisa entender os conceitos mais importantes. Ele é todo colorido, tá? Tô aqui, Sátra, que às vezes é um conceito difícil. Então eu trabalhei de forma mais simples possível para você entender. Aí quando você vai ler uma obra do René Gnon, de Cabala, de Cabala não de Budismo da Índia, de outros conhecimentos. Mas quem gosta de Cabala, em breve se prepara aí que uma hora eu vou fazer isso também. Então, do sânscrito, bodhi significa despertar, iluminar. Sattva significa um ser, uma pessoa. Bodhisattva ou bodhisattva significa um ser desperto, iluminado. Movido por grande amor e compaixão, é ajudar todos os seres, ele gera bodhisattva. Uma mente desperta, iluminada. Sem amor e compaixão, você não gera uma mente de bodhisattva. Iluminar-se, despertar, é sair do samsara. A roda de vida e de morte que aprisiona todos os seres. Desperto, ele pode adentrar ao nirvana, tornar-se um Buda, mas por amor e compaixão e seguir ajudando a todos os seres, ele renuncia ao nirvana e retorna à Terra para auxiliar as pessoas a alcançarem também a sua iluminação. E aí fica conhecido como Bodhisattva. Eu não acredito, eu não nada com mim, eu sou cristão, copro a camisa de força, eu já lhe falei. Você acha que João Batista era quem? Elias era quem? Ezequiel, esses grandes profetas do passado, eles nasceram ignorantes e se iluminaram aqui, só agora. Vai ver o que o anjo Gabriel fala de Elias no ventre da mãe? Que ele já era um ser especial. Apenas terminologia diferente lá. Por isso que o não vai falar de um conhecimento primordial comum, que daí vai para todas as tradições. Então você compra um livro desse, lê, não é para ler uma página atrás da outra. Você vai ter uma massa. De conhecimento para o demônio Mara. Por exemplo, vou vir aqui, ó. só uma coisa, porque sempre tem gente nova aos domingos, né? Edição especial numerada. Essa aqui é o 259, está assinada por mim, meu amor é minha esposa, e meus filhos, Gabriel e Nicole. Por quê? Sentido de família. Eu preservo o sentido família, ela é a célula luminosa. Que dá proteção para que a gente, na, principalmente na nossa tradição, em todo o mundo, né? mas falando aqui do Brasil, no sentido de que estão tentando destruir. Como diz a irmã Lúcia, depois da profecia de Fátima, o ataque de Satanás nesse século é sobre matrimônio e família. Fique esperto. Da 60 segundos, eu vou colocar aqui o link do, do Bodhisattva. Adquira o livro, você pode pagar parcelado. Tá? Que agora eu tô com a boca cheia de gengibre, tá, para poder terminar. Preciso dar uma pausa ali. Vai receber aqui ó, da capa do livro para colocar no quadro, tá? Bodhisattva. Ali é Maria, né? Mas que é Bodhisattva Tara mãe de todos os Budas e Bodhisattvas. Para quem ainda não conhece, vai o livro lá é numa caixa belíssima, tá? E esse livro funciona como obra de arte na tua casa. a maioria das pessoas que compra deixa, né? É muito bonito. Então você compra, você clica ali, paga ali 20, alguma 18, eu não lembro agora. Mas está aqui. Eu coloquei o link. Você pode pagar parcelado ali até duas vezes. É um livro que nós editamos só pelo canal, não está nem no mercado é, livre, Amazon, ainda nada. Você pode pagar em, em aqui. Quer ver? Só porque um pouquinho que eu, eu já coloquei ali. No chat, no, no chat no, e no descritivo do vídeo, em 12 parcelas de 21 reais em cartão de crédito. Se quiser fazer Pix daí, se for à vista, é menos. Isso pode parcelar. Não somos nós, cobramos juros, a empresa eduz, tá? Mas esse é um livro importante para você compreender os principais conceitos budistas. É, e alguns que remontam até a história do Oriente. Vamos prosseguir? É fácil compreender que estes dados tradicionais, dos quais vou me limitar a esboçar apenas um resumo muito sumário ou seja um pequeno resumo tornam possíveis concepções muito diferentes das de todos os ensaios de filosofia da história ele está dizendo o seguinte que esses estudos iniciáticos elevados é diferente desses conhecimentos filosóficos que a gente está acostumado na história aos quais se entregam os modernos ele está falando da moderna filosofia é, e bem mais vastos, são bem mais vastas e profundas esses outros conhecimentos presta atenção a gente fala filosofia. No Brasil tem um monte de filósofos. Você já viu alguns deles mergulhando profundamente em conhecimentos mais extraordinários? Eu nunca vi. São seguidos por milhões de pessoas aplaudidos em pé, as pessoas pagam caro para assisti-los. É como se dissesse assim: eu estou pagando caro para você me idiotar e ficar na fila do Zumbilandia até o fim da vida. Não é possível. Que alguém vai acompanhar esses filósofos? principalmente alguns filósofos alemães e outros filósofos, inclusive e brasileiros também. Eu sou um pensador, mas eu, eu só não sei se tem vida após a morte, se Deus existe, se tem vida inteligente no universo, esse negócio de Chambala, Jesus, é eu... tudo filosofia para que É a filosofia da idiotice? a filosofia foi completamente desconstruída. Como é que era a filosofia no Alto Egito? Isso não é nada, nem podia se chamar de filosofia o que nós temos hoje. Bom, mas eu não pretendo remontar, neste momento, as origens do ciclo atual, ou seja, o que nos fez chegar até aqui, nem mesmo mais simplesmente aos começos da Caliuga, ou seja, o início da era das trevas. Minhas intenções referem-se apenas, de uma maneira direta, pelo menos, a um domínio muito mais limitado. Preste atenção. Sabe o que você tem que se preocupar, meu amigo? Segura aí. Eu tenho que me preocupar quando é que os alienígenas vão descer, comete Faz o seguinte. Quando é que os meus irmãos, não, não, não. Você faz o seguinte. Aqui do lado da live é, tem um botão assim, assim, sair do canal. Você vai lá, clica, aí vai lá pro buscador do Google e coloca lá assim, ó. Canal da, da Zeca. Aí você coloca lá, e vai lá. Lá você vai ter lives condizentes a esse tipo de tema. Então, o que, é que o não vai dizer? Abre aspas. Qual é de maneira direta, pelo menos, a um domínio muito mais limitado? Abre aspas. O que eu devo fazer nas últimas fases desta mesma caliuga? Ele está dizendo o seguinte: o que eu faço? Tá, eu já entendi. Nós estamos na era do diabo. O que, é que eu faço agora? Essa é a pergunta. Já sei que nós estamos lascados, tudo bem, já entendi. Não, não, já entendi que não adianta falar é, eu te amo, eu te perdoo, gratidão. Você vai falar gratidão até perder a voz e vai continuar lascado do mesmo jeito. Porque isso aí não é conhecimento iniciático. Isso aí são os mantras da idiotice. Então, assim, é, o que eu tenho, já entendi. E, e o que, é que eu faço? Como é que eu me posiciono nas últimas fases da mesma da Caliúga, É isso que eu estou querendo dizer. Isso devia ser, um... por exemplo, Jesus nos ensina que a gente já, nós já estamos mergulhados no Apocalipse. Bom, se nós estamos mergulhados no Apocalipse, o que, que eu faço? Se Jesus fala que vai ser muito difícil continuar sendo cristão na, na, na era bestial, o que, que eu tenho que fazer para continuar sendo cristão? Tá aí a cristandade sendo, não tem esses dias uma doida aí que falou que precisa reescrever a Bíblia? Na China estão reescrevendo tudo quanto é lugar. Daqui a pouco, um, um, uma censura terrível que vai se abater sobre o Brasil nas redes sociais. Vocês acham mesmo que a maior, o país que tem a maior quantidade de político picareta da história do mundo vai criar uma lei para levar a democracia para as redes sociais? <laughs> eu combatei, eu não combater. Não combater mentira. Isso aí é para estando da Comic, lá, o Danilo Gentili. Que faz, vai assistir lá. Porra. Isso aí é brincadeira, né? a máfia vai criar um novo código de justiça na Itália, realmente, a gente Aí a acusa vai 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 criar um novo código de justiça, vai indicar o ministro o supremo o ministro da justiça do Japão. Então assim, efetivamente é possível distinguir no interior de cada um dos grandes períodos que eu falei, daquelas quatro eras que compõem o ciclo Manvantara, diferentes fases secundárias. Tá? Que constituem outras tantas divisões. Ele que está querendo dizer o seguinte: nós já estamos na era do apocalipse, estamos. Eu vou aportuguesar para você. Então, assim, tem a, é, quais são as, as fases secundárias da, da, da era do diabo? Você está um pouco possuído pelo diabo, você está muito possuído pelo diabo, você está completamente possuído pelo diabo e a quarta fase já era. Entendeu? Basicamente, de forma muito simples, eu estou querendo dizer isso. Então, quais são essas fases secundárias que constituem outras tantas divisões e sendo cada uma das partes de qualquer modo análoga ao todo essas subdivisões dentro dessas eras reproduzem por assim dizer uma escala mais reduzida a marcha geral do grande ciclo no qual se integram. Então, assim, nós já estamos na era da besta. Então, isso vai acelerar aos poucos o mundo cada vez mais globalizado, cada vez mais censura, cada vez mais tirania, cada vez mais máquina, cada vez mais militarização, menos liberdade, cada vez o poder concentrado no topo da pirâmide, até o ponto que estamos todos aprisionados, lascados. Mais ainda, aí, uma pesquisa completa das modalidades de aplicação desta lei aos diversos casos particulares levar-me-ia muito além do quadro que tracei para este estudo. Mencionarei apenas, para terminar estas considerações preliminares, algumas das últimas épocas particularmente críticas que a humanidade atravessou, aquelas que entram no período que se costuma chamar histórico. Se se eu tivesse que dizer. Vamos imaginar que nós tivéssemos quatro momentos da era Cali, ou da era do Apocalipse. Primeira, segunda, terceira e quarta fase. Você acha que nós já passamos da primeira? Faz tempo. Já passamos da segunda? Já. Eu diria que nós estamos entrando na terceira etapa. Agora, acabamos de entrar. A quarta fase do Apocalipse do ponto de vista da cristandade é aquela é a manifestação do Anticristo e a perseguição brutal na face da Terra essa é, é a fase final nós entramos na terceira agora ah ele o é pregadores aqui falando qual com... não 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 você ainda, ainda tem um tempo quanto ninguém sabe mas ainda tem um tempo mas é os sinais por isso esses estudos então ele vai dizer o seguinte aqui os períodos que se costumam chamar histórico porque é efetivamente o único verdadeiramente acessível à história vulgar ou profana. Isso nos conduzirá naturalmente ao que deve constituir o, próprio, o objeto próprio do nosso estudo, isto que a última destas épocas críticas constitui justamente o que chamamos tempos modernos. Os tempos modernos, para mim, são a terceira fase. A máquina já é a quarta e última fase. Por isso eu gravei aquele estudo ATA, Androgenia, Tecnologia e Ateísmo. É um mundo andrógeno, as pessoas não sabem mais que sexo são, de nada, máquinas dentro delas, sem crer em Deus, altíssima tecnologia, vivendo realidades ilusórias e tudo mais. Há um fato bastante estranho, que parece nunca ter sido notado como merece. É que o período propriamente histórico, no sentido que acabamos de indicar, Remonta exatamente ao século VI, antes da era cristã, como se houvesse aí uma barreira no tempo que não é possível transpor com a ajuda dos meios de investigação de que dispõem os investigadores comuns. A partir do século VI, eh... antes da era cristã, com efeito, possui-se por toda parte uma cronologia bastante precisa e bem estabelecida para tudo o que é anterior. Pelo contrário, só se obtém geralmente uma aproximação muito vaga e as datas propostas para os mesmos acontecimentos diferem muitas vezes de vários séculos um para o outro. Mesmo para os países onde há mais do que simples vestígios dispersos, como, por exemplo, o Egito, isso surpreendentemente ocorre. E o que é talvez ainda mais espantoso é que, num caso excepcional e privilegiado como o da China, que possui para épocas bem mais afastadas... Anais datados por meio de observações astronômicas que não deveriam deixar lugar a qualquer dúvida, os historiadores modernos ainda assim qualificam essas épocas de lendárias, como se houvesse aí um domínio em que eles não reconhecem o direito a qualquer certeza, em que eles próprios se proíbem de obtê-la. Vou portuguesar para vocês. A história está toda errada. O mundo não tem dois mil anos depois de Jesus, nem quatro mil antes. É isso que ele está dizendo. Há povos e nações que datam. Ele cita ali a história do Egito. Por exemplo, a história do Egito é muito suspeita. A história da Esfinge, que é mais antiga do que está sendo dito. A história da China, os conhecimentos antigos. É isso que ele está dizendo. Só que os historiadores foram a série de questões. Por exemplo, a Bíblia Antiga fala que antes do dilúvio houve um outro tempo. Que tempo era aquele? Quantos milhões de anos caberiam naquele tempo? Houve civilizações? E o continente perdido de Mu, que vai afundar, vai gerar Atlante de Lemúria depois? É tudo lenda? Então Platão estava errado também? Na Grécia, a Grécia, lenda de Atlante, como é que faz? De onde vinham essas lendas? Os índios Hopes, lá nos Estados Unidos, os povos indígenas do mundo todo que falam de um dilúvio, a Bíblia, não só aqui, as lendas de Chambala nos livros da Índia, o Canjuro, Tanjuro, alguns dos livros mais importantes que vão falar de Chambala, Chambala era chamada de Ilha Branca, sabe onde é que ela residia? Num vasto oceano. Onde é que era esse, esse oceano? O deserto de Gobi. Eu não entendi, mas ali não é um deserto? Sim, mas há milhões de anos a arqueologia sabe hoje o Gobi foi um oceano. Como é que esses livros antigos situavam Xambala no meio do oceano, no Gobi? Se só hoje a gente sabe que no passado aquilo lá, hoje nós temos as ferramentas arqueológicas para saber que aquilo foi um oceano há milhões de anos atrás. A lenda de Chambala você precisava para chegar à Ilha Branca, Suepa Divipa, um nome em sânscrito lá é difícil. É, você precisava ser transportado nas asas de um pássaro de ouro. Ali vem a primeira lei de Shamba, a primeira lenda de Chambala, uma uma hierarquia de seres espiritualmente elevados. um então, mito Vai lembrar outros mitos de outros povos. Então, quer dizer, essa cronologia histórica que nós temos, é isso que ele está apontando, tem falhas seríssimas. E quem ousa questionar isso é limado da face da Terra. A antiguidade dita clássica é, então, para dizer a verdade, uma antiguidade muito relativa, e mesmo muito mais próxima dos tempos modernos do que a verdadeira antiguidade, visto que ela não remonta sequer à metade da Kali Yuga cuja adoração é apenas, segundo a doutrina hindu, a décima parte da duração do manvantara. Você pega esse grande ciclo, divide por dez. Por aí se poderá suficientemente avaliar até que ponto os homens modernos têm razão de se sentir orgulhosos com a extensão dos seus conhecimentos históricos. Nós sabemos hoje que o passado os continentes foram próximos, a teoria de Pangeia, o mundo era ligado. Por exemplo, eu vou muito ao Lago Titicaca, seu padrinho de uma ilha lá, no grupamento das Ilhas Flutuantes, a Ilha de Santa Maria, Isla de Santa Maria. O Lago Titicaca se forma depois da, da... Ele fica represado com a subida dos Andes. Tá? A cadeia de montes dos Andes se forma, é o lago navegável mais alto do mundo, fica retido ali na fronteira entre o Peru e a Bolívia. Você vai passar por civilizações muito antigas no altiplano da Bolívia, você sai de La Paz sobe o altiplano da Bolívia a Uma hora você está no complexo de Anaco, remonta mais de dois mil anos atrás, você até a Porta do Sol, Puma Punco, a Pirâmide de Acapana, o templo de Saia você sobe um pouquinho, você vai encontrar outras culturas, você vai chegar em Puno, passa o Desaguadeiro, a Fronteira, ali perto de Puno, aí você já tem lá já tem o lago, o lago nos dois lados, ali você vai ter Pucapucara, civilizações pré-encaicas. Você tem Sulustânea, as tulpas, as urnas funerárias de civilizações pré-Incas. Aliás, você quer viajar comigo para o Lago de Titicaca? Em 10 dias eu tenho novidade para você. Aguarda aí. Mais uma exploração arqueológica. Já estamos com as reservas. Só falta o lançamento. Se prepara aí. Você que mandou e-mail para mim o ano inteiro, o ano passado. Só que assim, é muito pouca vaga, tá? Se prepara aí. Uma viagem de conhecimento e espiritualidade. Bom, então você vai entender que o, que o que ele está dizendo dos conhecimentos históricos, o homem se vangloria, mas não é bem assim. Eles responderiam, sem dúvida, para se justificar, que esses nada mais são do que períodos legendários ou lendários. Não, isso é tudo lenda. E por isso creem não ter é, que, que os levar em conta. Qualquer coisa que a ciência não aceita, não, isso é lenda, isso é mito. Mas esta resposta é precisamente a confissão da sua ignorância e de uma incompreensão que por si só pode explicar o seu desdém pela tradição com T maiúsculo. Quando você vê tradição com T maiúsculo, é as tradições iniciáticas muito antigas. O espírito especifica especificamente, tem um travessão ali, é moderno nada mais é, efetivamente, como demonstraria adiante, do que o espírito antitradicional. No século VI antes da era cristã, produziram-se, qualquer é, que tenha sido a sua causa, mudanças consideráveis em quase todos os povos. Essas mudanças apresentaram características diferentes conforme os países. Em certos casos, foi uma readaptação da tradição à condição diferente das que tinham existido anteriormente. Readaptação que se efetuou num sentido rigorosamente ortodoxo. Essas travessões aqui foi quando eu fui copiar o livro que eu tive que digitalizar para trazer, para pôr aqui para vocês, daí acontece isso, tá? Foi isso que aconteceu notadamente na China, onde a doutrina primitivamente constituída no único conjunto foi então dividida em duas partes nitidamente distintas. Nós temos lá na China o conhecimento do taoísmo Reservada a uma elite e compreendendo a metafísica pura e as ciências tradicionais de ordem propriamente especulativa, e o confucionismo, comum a todos sem distinção, quase que esoterismo com X e com S, né? e tendo por domínio as aplicações práticas e principalmente os sociais. Entre os persas, parece que teria havido igualmente uma readaptação do masdeísmo, porque nessa época foi a do último Zoroastro. O Zoroastro morreu em Baque, no Afeganistão, tá? o mais importante centro. Por exemplo, por que, que o Afeganistão é um país que foi invadido e destruído ao longo dos séculos por russos, americanos, talibãs, todo mundo? O Afeganistão é o berço de, de tradições muito antigas, como o Zoroastrismo. O Zoroastro morre lá. A Alexandra David-O'Neill, que é a primeira ocidental a entrar em no no Tibete, uma das mais importantes aí de conhecimentos elevados, ela chega a considerar a região de Baque como oriunda das lendas de Xambala. Você quer ver? Ah, não sei se eu acredito. Ok, pega Jerusalém. Até hoje está em guerra. Esses centros importantes... Pega Alhaça no Tibete, destruído pelo comunismo. Estão varrendo o que restou do budismo. Então, esses centros eles são varridos da face da terra. Na Índia viu-se... Você pega Varanasi na Índia, é a coisa. Na Índia viu-se nascer, então, o budismo, como eu falei no início. Que qualquer que tenha sido o seu caráter original devia conduzir, aliás, pelo menos em certos... É, em certos dos seus ramos, a uma revolta contra o espírito tradicional, indo até a negação de toda autoridade, até uma verdadeira anarquia no sentido etimológico, de ausência de princípio na ordem intelectual e na ordem social. Ele vai fazer uma crítica ao budismo, como eu venho fazendo aqui também. O que é bastante curioso é que não se encontra na Índia nenhum monumento remontando além dessa época. E os orientalistas que pretendem fazer começar tudo no budismo, cuja importância exageram singularmente, tentam tirar partido dessa constatação a favor da sua tese. A explicação do fato, no entanto, é bem simples: é que todas as construções anteriores eram de madeira, perfeito, pelo que desapareceram naturalmente sem deixar traços. Esse quatro aqui depois eu leio. Mas o que é verdade é que uma tal mudança no modo de construção corresponde necessariamente a uma modificação profunda das condições gerais de existência do povo no qual se produziu. Por exemplo, você não vai encontrar relíquias muito antigas dos povos indígenas brasileiros. Floresta, madeira, foi tudo consumido. Império Inca, você acha? Império Aymara, você acha? tiahuanaco As pirâmides de caral? Cinco horas e meia de Lima, capital peruana. 32 e duas pirâmides é, datada da época das egípcias. Eu levo sempre o grupo lá. Você vai ver as linhas de Nazca, milenar. Ali não desapareceu porque está no deserto arenoso, não chove forte. Então, a, tudo que foi feito em madeira, como ele está falando aqui, acabou desaparecendo. A, quando a gente se aproxima do Ocidente, vemos que na mesma época marcou para os judeus o cativeiro na Babilônia. E que talvez é um dos fatos mais espantosos que se pode constatar é que um, num curto período de 70 anos. Foi suficiente para lhes fazer perder a própria escrita. Em 70 anos, os judeus perderam a escrita, visto que depois tiveram que reconstruir os livros sagrados com caracteres diferentes dos que tinham sido utilizados até essa altura. Quem sabia disso? Vê quando está tendo acesso a um conhecimento elevado, né? Eu poderia citar ainda muitos outros acontecimentos que se referem mais ou menos à mesma data, mas faria apenas notar que ela foi para Roma o começo do período propriamente histórico, sucedendo a época legendária dos reis e que se sabe também, embora de modo um pouco vago, que houve então importantes movimentos nos povos célticos. Mas, sem insistir demasiado nisso, chegaremos ao que se refere à Grécia. Deixa eu fazer um, mais um adendo aqui. Eu estou me esforçando bastante para fazer esse hangout. Eu não poderia, estou sem voz nenhuma. Veja, eu vou lançar um próximo curso, um próximo trabalho. Tem gente que quer comprar o um livro, tem gente que quer viajar. Há muito tempo, eu faço isso desde 2001, né? Viagens. E eu lanço um curso por ano. Eu estava em dúvida entre dois temas aí, estou até conversando com umas pessoas, os dois estão mais ou menos, são temas ultra elevados, mas já tem uma definição, de aí já, já tinha quase, né? uma definição de tema de um curso que vem aí. Você se prepare, guarda um dinheirinho aí, invista em conhecimento, não só no meu, compra os livros do GNOME, compra todos, ele tem muitos livros, eu, eu não vendo, tá? Você, por exemplo, está aqui no meu link, o site que nós lançamos, domingo retrasado, até teia, teia, do .com teia com T. Entra lá que você tem acesso a tudo que a gente está fazendo, e daqui a uns dias entra a viagem. Mas se prepare para esse curso. Cada curso que eu tenho feito aqui é de muito conhecimento. E esse esse que vem aqui é, assim, algo extraordinário também. Você tá? se, se prepara aí. É um curso de altíssima capacitação. E os valores são sempre muito acessíveis. Você pode comparar os meus cursos aqui. Eu lhe asseguro isso com outros trabalhos. Que sequer chegam perto em termos de capacitação, bibliografia, imagens, duração de horas e custam três, quatro vezes mais. Eu preciso trabalhar, eu me dedico com isso, mas eu conheço o limite da exploração para levar conhecimento. Só não posso levar de graça, senão né, aí eu não consigo fazer nada. Mas de graça eu estou aqui me esforçando, domingo levando conhecimento gratuito a você, elevadíssimo, que é pauta de curso. tá? Eu também faço isso. Mas quem pode, se prepara, que vem um trabalho, você vai se surpreender. Eu lhe asseguro isso. E vai ficar muito eufórico quando vê o trailer que eu já estou fazendo do curso que virá. Venda seu cachorro, um rim, aluga o seu marido, sua esposa. que afinal de contas, marido e esposa, só passar a vida mesmo. Estou <laughs> brincando, não vai fazer isso, só para a gente descontrair. Guarda um dinheirinho aí que você vai fazer, você vai gostar. Vamos lá. Então, eu poderia citar muitos acontecimentos, ok. Dos reis que se sabe, embora de modo um pouco vago, que houve então importantes movimentos nos povos célticos, ok, ele se refere à Grécia, tá. Igualmente, aí no século VI, foi o ponto de partida da civilização dita clássica, a única a qual os historiadores modernos reconhecem caráter histórico, e tudo que a precede é bastante mal conhecido para poder ser tratado como legendário, como lenda, né? Embora as recentes descobertas arqueológicas já não permitam duvidar que houve aí uma civilização muito real. Tenho mesmo algumas razões para pensar que esta primeira civilização helêmica foi muito mais interessante intelectualmente do que aquela que se lhe seguiu, e que as relações entre elas guardam analogia com as que existem entre a civilização da Europa na Idade Média e a Europa Moderna. Isso aqui que ele está falando, quem assistiu meu curso ao Negro, lembra que eu falei que os nazistas foram em busca dos árias, ou seja, dos arianos, que eram oriundos da quando implodiu o continente de Mu gerou Lemúria, Atlântida, e aí foi para muitas lendas antigas, daí Blavatsky pegou esses conhecimentos, inventou uma série de coisas, misturou. Não significa que alguns conceitos que Blavatsky passou não estejam corretos, claro que vários estão, mas ela manipulou e fez uma salada, porque Blavatsky, na verdade, ela trata de muitas coisas ali que que, que, que que ela foi beber em fontes antigas, mas a ponta de lança do que ela criou era a destruição da, do cristianismo. Tanto que o René Reneghinho vai, vai escrever um livro contra o teosofismo, contra a teosofia. E no Sol Negro, eu mostro tudo, tudo, como é que tudo isso aconteceu. Mas é, os próprios nazistas enviaram arqueólogos e expedições, inclusive vai vir mais um Indiana Jones aí. O Indiana Jones é baseado no arqueólogo da SS, o principal arqueólogo da SF, Otto Hahn, que foi em busca do Santo Grau na Espanha, em vários lugares. A última expedição nazista que deveria ter ocorrido, aí estourou a Segunda Guerra, era aqui na América do Sul, em Chalanaco, na Bolívia. Eles já tinham tudo programado. Eu mostrei isso no curso Negro. A estourou a guerra e não, não deu. Eles estiveram na Amazônia e tudo mais. Então, eles, de uma certa forma. Tinha gente, claro que era uma loucura aquilo, mas mesmo eles se questionaram em muito dessas coisas. Só para contextualizar aqui, tá? É... tá? Europa Moderna, vamos pular aqui. No entanto, convém notar que a cisão não foi tão radical como neste último caso, porque houve na Grécia, pelo menos parcialmente, uma readaptação efetuada na ordem tradicional principalmente no domínio dos mistérios, que é preciso ligá-lo com o é o pitagorismo, ou seja, com o conhecimento de Pitágoras, né? Que foi sobretudo uma nova forma, uma restauração do orfismo anterior, e cujos laços evidentes com o culto delfico, ou seja, o tempo de Delfos, né? Em Atenas, na Grécia, ou lá de Apolo, Hiperbório, e aqui a, a, os nazistas estiveram em busca dos hiperbóreos, as sociedades ocultistas no final do século XIX, batiam muito na raça hiperbórica, que era uma raça de seres que haviam vivendo para a Terra que não eram totalmente densos ainda. Mas vai remontar muitos milhões de anos atrás. Né? A matéria não era totalmente condensada. Permite mesmo encarar uma filiação contínua e regular, uma das mais antigas tradições da humanidade. Agora, preste atenção. Esse tipo de conhecimento, para os intelectuais de hoje, eles dão risada, é lixo. Daí eu lhe pergunto, dá uma olhada no que, que os intelectuais de hoje estão criando no mundo. A destruição, causa e a anarquia. Tá? Você fala de lendas de xambala, essas coisas, o pessoal tá risada. É tudo mito. Qualquer coisa que eles não compreendem é mito. Até Jesus não é mito. Né? Mas, por outro lado, apareceu em breve alguma coisa na qual não se tinha ainda tido nenhum exemplo, e que deveria desde então exercer uma influência nefasta sobre o mundo ocidental. Quero dizer que, sexta-feira, agora. Quanto recado hoje, né? É a lua cheia do Vesak, a lua da iluminação do Buda Sekiyamuni. Eu vou fazer a lua. Só que também é a aula de estudo das chaves de Enoch do livro do conhecimento, um dos conhecimentos mais profundos que eu estou transmitindo aqui. É um seminário que eu tinha acesso do, do Dr. Hurtak, dos anos 90, eu estou colocando gratuitamente na área de membros até o final do ano. Só que você precisa virar membro do canal, ter o nível graça e, a partir do nível Shekinah, a partir do segundo nível, você tem acesso a esse conhecimento. Quem é graça, o valor é bem baixinho, não é nem R$7,00, R$6,80. Pula para o próximo, não deixa de assistir esse conteúdo, não. Então, se você quiser, a partir de sexta-feira, eu vou ter os dois estudos. Então, vai ser uma semana, eu vou ver como é que eu vou dividir bem, porque eu preciso, todos os últimos anos, eu fiz aqui um hangout da lua cheia da iluminação do Buda, tá? Então, vamos fazer sexta agora. Referimos-nos a esse modo especial de pensamento que tomou e conservou o nome da filosofia. Este ponto é bastante importante para que nos destenha, detenhamos nele alguns instantes. Vamos ver o que ele vai falar. Preste atenção. Ah, dá força aí. Fa, fa, manda uma energia aqui para minha, para as minhas. Sério, para minhas cordas vocais. Senão eu não vou conseguir acabar a aula. Nem todos. Só manda energia quem tiver. Menos 5% iluminado. Eu não quero receber energia. <laughs> Ai, Jesus, brincadeira, viu? A voz aqui. Vamos lá. A palavra filosofia, em si mesma, pode seguramente ser tomada num sentido muito legítimo, que foi, sem dúvida, o seu sentido primitivo. Sobretudo, se é verdade, como se pretende, que foi Pitágoras o primeiro a utilizá-la. Etimologicamente, significa amor à sabedoria. O que é filosofia? Até amor à sabedoria, né? designa portanto primeiramente uma disposição prévia requerida para alcançar sabedoria e pode designar também por uma natural extensão a procura que nascendo dessa disposição deve conduzir ao conhecimento, ou seja, se eu busca sabedoria isso deve me levar ao conhecimento. É então apenas um estágio preliminar e preparatório, um caminhar para a sabedoria, um grau correspondente a um estado inferior a esta. Ou seja, se eu busco a sabedoria, eu estou num estágio inferior a esta, eu não tenho ainda a sabedoria. Deixa eu ler aqui esse item 5 aqui. O que é a anotação do item 5? Este caso não é exclusivo na Índia, ele está dizendo. Encontra-se igualmente no Ocidente, exatamente pela mesma razão que não se encontra nenhum vestígio das cidades gaulesas, cuja existência é, no entanto, incontestável, sendo atestada por. É, te, testemunhos de povos contemporâneos e é, igualmente os historiadores ele vai dizer que muitas coisas no passado que não eram é, conhecidas é, depois se tornaram e também eram negadas e outras que são negadas ainda naquele tempo que ele escreveu esse livro mas tinha muita história para comprovar só não havia sido arqueologicamente descoberta é isso que ele está dizendo o desvio que se produziu depois constituiu em tomar este grau transitório pelo próprio fim em pretender substituir a sabedoria pela filosofia, presta atenção. Tentaram substituir a sabedoria pela filosofia. O implica o esquecimento ou desconhecimento da verdadeira natureza desta última. Assim, foi, né? Estava errado ali. Foi assim. Que nasceu o que nós podemos chamar de filosofia profana. Ou seja, uma pretensa sabedoria pura... Olha, isso aí, é o Brasil, a PHD. Onde é está a filosofia profana? No Brasil, o PhD a PHD merece o prêmio ignóbil. Tem o prêmio Nobel e os nossos filósofos merecem o prêmio da ignobilidade. Vou criar essa palavra aqui: o prêmio ignóbil de filosofia. No Brasil, deram um prêmio de espiritualidade para um cientista doido, imagine filosofia, né? Então assim, chamar de filosofia profana, ou seja, uma pretensa sabedoria puramente humana, portanto de ordem simplesmente racional, tomando o lugar da verdadeira sabedoria tradicional, suprarracional e não humana. O negócio é o seguinte, se você for famoso, você vai para a Academia Brasileira de Letras, ganha prêmio Nobel, Nobel, né, Nobel nesse né? prêmio Nobel, é, é, você ganha prêmio de espiritualidade sendo ateu, não acreditando em nada de espiritualidade. Você é leite, você. você Quem que é que o universo nasceu sozinho? Bravo, essa aí é o gênio. O que acontece quando a gente morre, nada? Acabou tudo. Bravo! Isso aí, pega, isso aí! Bravo, gênio! Qual o sentido da vida? não tem, é tudo em reação de molécula, bravo, é gênio! Nós não somos assim? Quando é que tem palestra desses filósofos aí da filosofia profana? Quanto que eu ingresso? Mil reais, eu vendo meu rim, mas eu quero assistir, eu quero me tornar um aprendiz de filosofia profana. Inclusive, podemos tocar até a Carmina Burana no, a música profana, no, no, no intervalo, para a gente ficar tudo doidão, né? Vamos lá. No entanto, substitui ainda alguma coisa desta através de toda a antiguidade. O que o prova é primeiramente a persistência dos mistérios, cujo caráter é essencialmente iniciático, essa palavra iniciática é sempre importante nas falas do Gnom, não pode ser contestado, e também o fato de que o ensino dos próprios filósofos tinha simultaneamente, na maior parte dos casos, um lado esotérico e um lado esotérico com S um lado com X e um lado com S. Este último, faltou um aí aqui, na hora de copiar do livro, colar aqui para a letra ficar maior para vocês verem. Este último, permitindo a ligação a um ponto de vista superior, que se manifesta de maneira muito nítida, embora talvez incompleta em certos aspectos, alguns séculos mais tarde, entre os alexandrinos, por exemplo. Tá? Para que a filosofia profana fosse definitivamente constituída como tal, foi preciso que só o esoterismo, ou seja, o conhecimento aberto permanecesse e que se fosse até a negação pura e simples de todo esoterismo foi precisamente a isso que conduziu entre os modernos o movimento começado pelos gregos Aleluia Deus existe é isso aí tem um cara que me entende é isso aí graças a Deus que eu não eu não tô sozinho eu sempre disse aqui no canal graças a Deus Aleluia né? Deus existe né quem começou o, a destruição é, dos conhecimentos esotéricos. Eu vou ler aqui. Ó. Ah, foi precisamente a isso que conduziu entre os modernos o movimento começado pelos gregos. Eu sempre disse que o, o movimento filósofo, que, porque você pega todos os filósofos. Nossa, como a pessoa gosta de citar, citar Aristóteles, Pitário, Platão, o Shakespeare. Shakespeare nem existiu. Eu sabia que o Shakespeare não existiu. E você, topeira, ficou aí botando frasezinha de Shakespeare nas redes sociais e pagou para assistir é, filósofo, é, profano brasileiro, citando Shakespeare a cada três palavras para parecer culto. Esse movimento da filosofia profana inicia na Grécia. <laughs> né? eu, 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 eu eu, eu, não sou o maior admirador. Né? De tem coisas muito boas no, na, na Grécia, mas começa a nascer lá o movimento de filosofia profana. Tá? As tendências que se tinham afirmado entre estes foram levadas até as suas consequências mais extremas e a importância excessiva que eles tinham atribuído ao pensamento racional assentou-se ainda para chegar ao racionalismo. Atitude especialmente moderna que consiste não apenas em ignorar, mas em negar expressamente tudo que é de ordem suprarracional. Tudo que a sua mente é racional não pode entender, tudo que não pode ser explicado é negado. Então, a experiência de quase morte, Deus, milagres, mistérios, tudo, né? Você joga isso no campo do imaginário, não existe. Tudo, né? Mas não anteciparei demasiado, porque devo voltar a falar dessas consequências e a ver o desenvolvimento delas numa outra parte da minha exposição. Do que acaba de ser dito, ou seja, do que eu falei, uma coisa que se deve reter particularmente, preste atenção, já estamos quase no fim. É que convém procurar na Antiguidade Clássica algumas das origens do mundo moderno. Este não está, portanto, inteiramente errado quando se reclama herdeiro da civilização grecolatina. E pretende ser seu continuador. No entanto, devo sublinhar que se trata apenas de uma continuação longínqua e um pouco infiel, porque, apesar de tudo, havia nessa antiguidade muitas coisas de ordem intelectual e espiritual cujos equivalentes não podemos encontrar entre os modernos. Trata-se de dois graus bastante diferentes de obscurecimento progressivo do verdadeiro conhecimento. Vou repetir. É, Trata-se de dois graus bastante diferentes do obscurecimento progressivo do verdadeiro conhecimento. Poder-se, aliás, é, conceber que a decadência da civilização antiga tenha conduzido, de modo gradual e sem solução de continuidade, a um estado mais ou menos semelhante ao que vemos hoje. Mas não foi efetivamente assim. Houve, nesse intervalo, uma outra época crítica que foi ao mesmo tempo uma das dessas épocas de recuperação às quais aludi há pouco. Essa época preste atenção, é a do começo e da expansão do cristianismo. O cristianismo foi uma tentativa de recuperar as eras destruídas. Ah, e da expansão do cristianismo, que coincidiu, por um lado, com a dispersão do povo judeu, e, por outro lado, com a última fase da civilização greco-latina. Civilização greco-latina profana, os judeus dispersos, nasce o cristianismo ali. Esse conhecimento é altamente iniciático. Os céus estavam dando uma oportunidade no meio daquela era das trevas de uma luz da continuidade às pessoas que desejassem retornar a Deus, se iluminar, enfim, aquelas tivessem no que se amparar. Podemos passar mais rapidamente por cima destes acontecimentos, apesar de sua importância, porque eles são geralmente mais conhecidos do que aqueles que falei até agora, e porque o seu sincronismo foi mais notado, mesmo pelos historiadores de visão mais superficial. Também foram assinalados muitas vezes certos traços comuns à decadência antiga e à época atual. E sem querer levar demasiado longe o paralelismo, deve-se compreender que há realmente algumas semelhanças bastante surpreendentes. A filosofia puramente profana tinha ganhado terreno. A aparição do ceticismo. Por um lado, e o sucesso do moralismo estoico e epicuriano, por outro lado, mostram bem que a, a que ponto a intelectualidade se tinha reduzido. Vejo que ele faz uma crítica duríssima às filosofias dos intelectuais. Ao mesmo tempo, as antigas doutrinas sagradas, que já quase ninguém compreendia mais, se imagina hoje. Imagina hoje. Isso aqui tem algumas décadas já, Imagine hoje. Tinham degenerado por causa dessa incompreensão em paganismo. paganismo foi tomando conta de tudo. Isso tem um paralelismo com o meu hangout ata. O ateísmo vai tomar conta de tudo. Mas o paganismo não é necessariamente um movimento só ateu. É ateu em relação a não crer num Deus, mas sim na, nas tradições pagãs. Por exemplo, o pangermanismo na Alemanha, as tradições pangermânicas, com o Reich nazista tentando resgatar aquelas tradições profanas. Né? A magia telema, alta magia. É... Enfim, a, a, a bruxaria, o Ica, muito presente na sociedade inglesa, é, a partir do século XVIII, XIX, e, e todas essas outras, de uma certa forma, vão constituir esse grande movimento pagão. Né? No verdadeiro sentido dessa palavra, quer dizer que elas não eram mais do que superstições, coisas que, tendo perdido a sua significação profunda, sobreviviam a si mesmas através de manifestações totalmente exteriores. Houve também tentativas de reação contra essa decadência. Preste atenção. O próprio helenismo tentou revivificar-se com a ajuda de elementos pedidos de empréstimo às doutrinas orientais, com as quais podia-se tentar manter contato. Olha, a franco-maçonaria não deixa de ser uma tentativa dessa. Será claro que você que é maçom aprendeu lá na Ordem, que ela remonta ao Templo de Salomão. Você que é Rosa Cruz. Que está lá na hora Martinista, vai dizer assim, ah, não, é, os conhecimentos iniciáticos da Rosa Cruz, a Ra Rosa -Cruz, Ra Cruz remonta ao Egito. Preste atenção, isso é mentira. Tanto para o Rosa Cruz, o cianismo, como para a maçonaria. Ambas nasceram ali na França, século 17, XVII, 18, etc. Agora, alguns é, códigos utilizados nos graus iniciáticos, alguns rituais, esses sim foram resgatados. Do, do, do Egito, no caso do rosa-crucianismo, no caso da franca-maçonaria lá de tempos muito antigos, isso sim, mas não que a organização foi fundada lá, tá? Então, de uma certa forma, alguns desses, estou citando dois aqui, alguns desses movimentos tentam algo nessa direção, é, com a ajuda de elementos pedidos de empréstimos, doutrinas orientais, com as quais podiam se manter em contato, mas isso já não era suficiente, a civilização grecolatina devia terminar e a correção deveria vir de outro lado, e operar-se sob outra forma. Preste atenção no que eu estou falando. Foi o cristianismo quem efetuou essa transformação. Aliás, podemos notar, de passagem, que a comparação que se pode estabelecer entre esse tempo e o nosso é talvez um dos elementos determinantes do messianismo desordenado que aparece atualmente à luz do dia, que está aqui até hoje, né? esse messianismo enlouquecido aí. Depois do conturbado período das invasões bárbaras, que Roma teve que lidar, necessário para concluir a destruição do antigo estado de coisas, veja que Roma não destrói só a tradição judaica, ela vai para tudo, com tudo, para cima da cristandade. Mas antes disso, ela chama de invasões bárbaras toda a destruição daqueles povos que tentaram retomar os territórios que foram roubados pelos romanos. E aí, eles chamaram de invasões bárbaras. Então, é, Roma foi assim como uma espécie de manifestação de um anticristo no passado. Ele dá fim, acaba com o templo, destrói a tradição judaica, persegue a cristandade, destrói conhecimentos antigos muito valiosos. É, uma ordem normal foi restaurada para durar alguns séculos. Foi a Idade Média. Lembra que eu falei para vocês muitas vezes que a Idade Média é muito superior ao tempo que nós estamos vivendo, a Idade Média foi uma tentativa de restaurar muitas coisas, tão desconhecidas dos modernos que são incapazes de compreender a sua intelectualidade. E para que é, quem essa época parece certamente muito mais estranho, distante do que a Antiguidade Clássica. Então, a Idade Média, ele vai falar a verdadeira Idade Média, para mim, estende-se do reinado de Carlos Magno até o começo do século IX. É, esta última data começa uma nova decadência. A partir do século XIX, por que no meu curso Sol Negro eu vou bater firme no final do século XVIII, mas principalmente a partir do século XIX, onde vão nascer teosofia, todos esses movimentos de alta magia, uma série de outras coisas de, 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 de ponta de lança contra a cristandade. Então, a partir do século XIX começa a grande destruição. Nesta última data começa uma nova decadência que, através de diversas etapas, foi se acentuando até nós, ou seja, até o nosso tempo. É aí que se situa o verdadeiro ponto de partida da crise moderna. É o começo da desagregação da cristandade. A qual a civilização ocidental da Idade Média se identificava essencialmente. Essa data marca, ao mesmo tempo, o fim do regime feudal, estreitamente solidário com essa mesma cristandade e a origem da constituição das nacionalidades. Você veja que ali vai nascer comunismo, marxismo, Revo... nós vamos ter depois a Revolução Francesa, iluminismo, tudo isso vai se juntar num caldeirão o movimento New Age, a contracultura hippie que era sexo livre, drogas e rock and roll, as sociedades satanistas, é, o aumento das seitas, o televangelismo americano, a teologia da prosperidade com os pregadores nos Estados Unidos, a queda acentuada da cristandade no, na América, a, o Brasil importa esses movimentos. A destruição, a Igreja Católica, que ainda tinha algum controle, é tomado de assalto por esses movimentos, e daí a destruição do cristianismo. Começa tudo meio que a partir, meio que desse ponto que ele está falando. Será então necessário fazer remontar a época moderna a cerca de dois séculos mais cedo do que se considera habitualmente? A Renascença e a Reforma são, sobretudo, resultantes e só foram possíveis pela decadência prévia. Mas bem longe de serem uma reparação. Elas marcavam uma queda muito mais profunda, visto que consumaram a ruptura definitiva com o espírito tradicional. Uma delas no domínio das ciências e das artes, a outra no próprio domínio religioso, que era, no entanto, aquela onde a ruptura parecia mais difícil de conceber. Nesse ponto de destruição hoje, é... a gente não sabe mais se é homem, se é mulher, se é uma coisa. Fala todos iguais, bem-vindos. Bater um palma para bandido. Negociamos com Deus. Acreditamos em Nibiru, que fomos criados por Anunnaki. Acreditamos em gente doida que aparece em rede social dizendo que fala com um comandante que comanda mil naves de alienígenas ao redor da Terra. Destrói. Como alguém que tenha dois neurônios na porra do cérebro consegue olhar para a humanidade? E achar que o mundo está se iluminando. Seu estado é gravíssimo de degeneração da, do que é conhecimento elevado. Olha, eu tenho clamado duramente aqui para advertir as pessoas que vocês estão sendo enganadas nas áreas da espiritualidade. O não morreu falando isso também. Não é possível que alguém que queira trilhar o caminho do conhecimento da espiritualidade acredite nessa cambada de picareta para lhe dar uma falsa esperança de que você o New Age a, a, vai melhorar o mundo você sabe que teve um jornalista inglês é, Oh, meu Deus como é que é o nome dele só um pouquinho. O primeiro jornalista inglês que denunciou o Lodomor. O nome dele que o é, Gareth Jones, jornalista galês. Ele saiu, foi a Moscou uh, é, e queria entrevistar Stalin. Ele tinha entrevistado Hitler, etc. E ele começou a descobrir o que era o ouro de Stalin. Que ninguém sabia. O mundo, o que era o ouro de Stalin? Como é que podia? Porque esse assim, ouro de Hitler foi o judeus. judeu. Ele matou 6 milhões de judeus para expropriar todos os bens, para querer construir a máquina de guerra para dominar o mundo. Stalin pegou a Ucrânia. O ouro de Stalin era os grãos da Ucrânia. Era um país que podia alimentar muitas nações, muito próspero a agricultura. E roubou, matou milhões de ucranianos de fome. E esse jornalista foi, descobriu tudo isso, aí foi pego, foi expulso de lá, veio para a Inglaterra, tornou público. Aí o representante, um prêmio Nobel, um prêmio Nobel, vocês acham no Google depois, que era o um representante inglês em Moscou negou tudo, porque ele tinha interesses com um conglomerado de empresas americanas e inglesas. Então, disse que é mentira, que ninguém estava matando o povo é, ucraniano de fome e tudo mais. Esse cara morreu assim, é, e depois descobriram milhões de pessoas que estavam assassinadas, morrendo de fome. O que, que eu quero dizer com isso? Às vezes, é, a verdade se manifesta. Mas nós preferimos acreditar no engano, que ele é mais sedutor. Não, a revolução de Stalin está levando igualdade para todo mundo, que foi o que esse prêmio Nobel falava. Nobel não, o prêmio Pulitzer, perdão. E é, ele passou a ser o representante é, de conglomerados de empresas da Inglaterra junto a Stalin e aos soviéticos. E, e tinha muitos interesses ali. E aí não quiseram ver. Até que no fim ele consegue publicar lá o artigo numa uma rede grande de grandes jornais e a verdade, aos poucos, vai é vindo à tona. Mas o mundo é assim. A gente prefere acreditar nos enganos. A renascença e a reforma são, sobretudo, resultantes... Não, e, e aí eu estava citando Stalin pelo seguinte. Dá uma olhada o que esse regime matou. Se você fizer uma votação hoje no Brasil... Você quer por um, um, instituir um regime? Já temos, né? Mas oficialmente o regime socialista no Brasil. Metade da humanidade, metade do povo brasileiro vai querer. Ah, não é fraude, não fala em fraude, não. O povo brasileiro é ignorante. Mas não, não é só o brasileiro, é o boliviano, é o argentino, é o argentino é está comendo merda. E, ah, e tem uma parte do povo que não aprendeu. Venezuelano come rato, cachorro. Lá não tem capivara igual essa porra dessa capivara aí. Não tem isso, é comeram tudo. Não tem mato, não, não tem vida rasteira na Venezuela, comeram tudo. Mas fizeram uma votação lá, tem e adoradores de Maduro. Por quê, hein? Porque essas pessoas não tem, não são mais passíveis de serem chamadas filhos de Deus. São filhos do demônio da era das trevas que nós vivemos. Filhos no sentido não criados pelo demônio, no sentido assim, escolheram o mal, as trevas. Se você fizer uma pesquisa na Alemanha hoje, você gostaria que o nazismo fosse introduzido na Alemanha, você pode ter certeza que milhares de pessoas gostariam de um novo Hitler. A sociedade humana é doente. E como dizia Krishnamurti, qualquer pessoa que diga que está bem, vivendo bem em uma sociedade doente, doente é ela também. Não é sinal de boa saúde mental dizer que está bem. Bem acomodado a uma sociedade doente. Como é que você está no mundo? O mundo para mim é uma maravilha, então você é doente. Porque qualquer pessoa olha para o mundo e vê que isso aqui é um, um inferno a céu aberto. A renascença e a reforma são, sobretudo, resultantes e só foram possíveis. Vocês vão ver o Brasil, o que vai acontecer aí? Se, se, se é, um demente na cadeia de presidente da República, que a censurar todo mundo e, e se sabe, e ninguém está nem aí. O povo escolhe e aí os poucos despertos pagam a conta. A renascença e a reforma são, sobretudo, resultantes e só foram possíveis pela decadência prévia, mas bem longe de serem uma reparação. Elas marcavam uma queda muito mais profunda, visto que consumaram a ruptura definitiva com o espírito tradicional uma delas no domínio das ciências e das artes, a outra no próprio domínio religioso, que era, no entanto, aquele onde tal ruptura parecia mais difícil de conceder. O que se designa por renascimento foi, na realidade, como eu já disse em outras ocasiões, a morte de muitas coisas, sob o pretexto de voltar à civilização greco-romana. Ele está falando da Renascença, né? Ou seja, teve uma tentativa de voltar à civilização greco-romana. Só se tornou o que, esta, o que esta tinha de mais exterior, porque apenas isso se tinha podido exprimir claramente nos textos escritos. E essa incompleta restituição apenas poderia ter um caráter muito artificial visto que se tratava de formas que desde há séculos tinham cessado de viver a sua vida autêntica. É mais um pouquinho aqui, quando as ciências tradicionais da Idade Média, após algumas derradeiras manifestações nessa época, desapareceram totalmente, tal como as das longínquas civilizações que foram outroras aniquiladas por algum cataclismo e dessa vez nada viria substituí-las. Deixa eu só ver quantas imagens falta aqui. Que a minha voz está. Falta mais 492. <laughs> Jesus amado. Eu estou brincando. Vamos até lá. Não falta muito, mas amanhã é feriado, né? Fique aí, tá? O final é um fecho, desfecho muito bom. Os textos são curtinhos, mas para ler, né? Bom, a partir daí só o filosofia e a ciência profanas. É o que ele está dizendo. A ciência se tornou profana a filosofia também. Ou seja, a negação da verdadeira intelectualidade. A limitação do conhecimento à ordem mais inferior. O estudo empírico e analítico de fatos que não se encontram ligados a qualquer princípio. A dispersão numa multiplicidade indefinida de detalhes é. insignificantes. A acumulação de hipóteses sem fundamentos. Hipóteses sem fundamentos. É, que se destroem incessantemente umas às outras. E divisões fragmentárias é, que a nada podem conduzir, salvo aplicações práticas que constituem a única superioridade efetiva da civilização moderna. Superioridade, aliás, pouco invejável, e que desenvolveu-se até abafar qualquer outra preocupação. Deu a esta civilização o um caráter puramente materialista. Que faz dela uma verdadeira monstruosidade. Nós vivemos uma civilização materialista, a igreja materialista. Se você pegar o relatório da CNBB agora, que eles tornaram público, só fala de, de sem terra, de, de, de guerra no campo, de paz na Ucrânia e do reino de Deus, conhecimento elevado, não tem nada. Eu também não esperaria nada elevado do, do, do da Confederação Nacional da CNBB. Né? Nunca veio, né? Por que, que vai vir agora? O que é de fato extraordinário é a rapidez com que a civilização da Idade Média. Caiu no mais completo esquecimento. Os homens do século XVIII já não tinham dela a menor noção. E os monumentos dessa época que subsistiam já nada representavam aos seus olhos. Então, a partir do século XVIII, eu sempre digo isso para vocês, e esse acentuou no século XIX, o XX e o XXI completamente profano é, destruição de tudo que tinha a ver com conhecimento elevado. Porque veja, gente, conhecimento elevado não é hi-fi 6G, 5G, 10G. Não vou viver 200 anos como zumbi. Não vou botar um coração artificial, vai ser um zumbi artificial. Então, os monumentos dessa época estão. Tá... Por aí você pode calcular quanta mentalidade tinha mudado nesse intervalo. Não tentarei aqui encontrar os fatores certamente muito complexos que concorreram para essa mudança. Tá? Vou pular aqui, que eu já estou ficando bem sem voz. Aqui, ó, ele vai citar o que eu acabei de falar. As circunstâncias bem estranhas, como a vulgarização e a apresentação como descobertas novas. Se ele estivesse hoje, ele está incluindo música, teatro, todos. Bem-vindos. Você vê? O governo federal, Ministério da Educação, o ministro vai assumir. Olá a todos vocês! Bem-vindes. Isso é uma o Botaram os ministros aí nesse governo que não sabe falar. O assessor precisa falar. Em todos tem, mas isso aqui é a supra-su, a exacerbação da idiotice. Um ministro de economia que disse no passado que não entendia nada de economia. Então, assim, eu estou falando desse governo se pra, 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 apenas para pontualizar, mas não é que eu tenho opção política desse. Não, não é isso. É para mostrar os tempos de... Aí o povo bate palma. Entendeu? Por exemplo, o povo alemão bateu palma quando o Hitler chegou ao poder. Eles bateram palma, não todos, né? 90 e poucos por cento dos alemães com a morte de 6 milhões. Foi com a complacência do povo alemão. Não adianta, não. Porque hoje é o seguinte, a Alemanha tenta dar o um regime nazista foi uma coisa à parte. Nós alemãs, é, vamos se catar. O povo alemão em peso foi complacente com o regime nazista, a igreja católica foi, a igreja protestante foi, os grupos exotistas, o curtis, a, fr a, a franco-maçonaria foi, os grupos místicos foi, todo mundo foi complacente, com, com, com 90% complacente com o nazismo. Hoje todo mundo quer tirar o da, rata, o da reta, não, a gente não. Aí então, assim: o povo é complacente com a idiotice. Aí quando, quando os aliados, principalmente os soviéticos, invadiram Berlim, Mataram todo mundo, aí eles já não estavam mais sendo complacentes, pagaram o preço. O que, é que eu quero dizer com isso? Quero dizer o seguinte: cada ação dura que alguém faz, mesmo enquanto nação, contra os outros, volta para si mesmo mais tarde. Veja o que está acontecendo com o Império Americano hoje. É A coisa. A gente olha o mundo, a história, o ciclo, o mundo dá voltas, né? Então a esse respeito tá coisas que na realidade eram conhecidas desde muito tempo, mas cujo conhecimento não tinha sido espalhado até então no domínio público, em virtude de certos inconvenientes que arriscavam ultrapassar as vantagens. Também é bastante verossímil que a legenda que fez da Idade Média uma época de trevas, a Idade das Trevas, né, de ignorância e de barbárie, tenha sido tenha nascido e se estabelecido por si mesma e que a autêntica falsificação da história a qual os modernos se entregam tem sido empreendidas em qualquer ideia preconcebida. Por exemplo, a Santa Inquisição foi terrível, principalmente com a queimada na Espanha. Em alguns países não foi tão dura. Né? Portugal, não... por exemplo, até recebeu os templários lá na Ordem de Cristo, o rei Dom João de Niza, etc. Mas, assim, a Inquisição era duríssima. Quanta gente matou a Inquisição? Vamos tirar a Espanha de lado, que é mais gente. Sei lá, 10 mil pessoas. Alguns dizem 2 mil. Oficialmente. Quanta gente a bomba de Hiroshima e nagasaki matou? Quantos ucranianos morreram agora? Quem produziu as bombas foi a Igreja Católica? Foram os muçulmanos? a ciência. Os cientistas. A ciência a ser visto do bem comum é mentira. Mentira. É para quem tem o preço para pagar. Dá uma olhada se você não tiver dinheiro aí, se você tem sinal de internet, computador, notebook. Então a gente chama a idade das trevas. A idade das trevas é a idade que nós estamos vivendo. Nós não sabemos mais falar, não sabemos se somos homem, se somos mulher. Sabe o que que a gente é? A idade das trevas é a idade que nós estamos vivendo. Acertadamente quem falava isso. As tradições religiosas. Por isso que você precisa colocar hinduísmo, budismo, cristianismo, todas as tradições, como lendas, mitos, porque a gente acredita na ciência, na evolução, nós estamos evoluindo. Charles Darwin, ela era, o meu, o meu parente, o ancestral comum era o um macaco. Nós hoje somos Homo erectus, Homo sapiens. né? Tivemos um, uma presidente que era saudadora de mandioca, inventou o termo mulher sapiens. Você acha mesmo que nós estamos evoluindo? presidente da República do Brasil queria estocar vento, saudava a mandioca e criou a geração das mulheres sapiens. Eu, me, eu tenho vergonha de ser brasileiro. Gente, eu, eu tenho vergonha de ser errado, nasci no planeta errado. <laughs> a gente nasceu no mundo errado, no país errado, no universo errado, na galáxia errada, está tudo errado. <laughs> Né? O camarada aqui que passa a maior parte bêbado que a é pacificar a Ucrânia e a Rússia. Vai, vai, para de beber pinga primeiro. Depois você é, vai lá estabelecer um plano de paz para o resto do mundo. Não consegue nem pacificar aqui o governo dele. Então nós, nós somos conduzidos por dementes em todos os estados. Não é só desse governo, estou falando desse por causa. O governo anterior também tinha um monte de topeira. Em todos os lugares: Estados Unidos tem, Europa tem. Não adianta a gente defender um lado. Se a gente quiser ser verdadeiro. Na busca do conhecimento, eu não preservo aquilo que eu acredito, eu vou em busca de conhecimento. Mas, como esse tempo que nós estamos vivendo, na mídia, na imprensa, isso aqui dá das trevas. E que a autêntica falsificação da história, você vai estar dizendo falsificar a história, com esse, a época, é, né? para transformar os tempos que viriam, que são os, os tempos de prisão, que nós estamos sendo aprisionados. Como a era que nós estaríamos evoluindo. Não irei me ater muito aqui, etc. Há uma palavra que recebeu raiz no Renascimento e que resumia já nessa altura todo o programa da civilização moderna: a palavra humanismo. Agora já estamos no transhumanismo, né? Tratava-se com efeito de reduzir tudo a proporções puramente humanas, de fazer abstração de todo o princípio de ordem superior. E poderíamos dizer simbolicamente de se afastar do céu sob o pretexto de conquistar a terra. Os gregos, de quem é, se pretendia seguir o exemplo, nunca tinham ido tão longe nesse sentido. Mesmo na época da sua maior decadência intelectual, e pelo menos as preocupações utilitárias nunca tinham entre eles passado para o primeiro plano, tal como em breve seria produzido entre os modernos. O humanismo era já uma primeira forma do que se tornou laicismo contemporâneo. Estado laico, Jacometi. O, o Estado laico. Você viu, não? O pessoal de imprensa, de mídia, alguns políticos, eles falam: o Estado é laico. Mas, mas idolatrar é, regimes sanguinários, falar de Jesus, não pode falar de Jesus, porque o Estado é laico. Claro, porque se você falar de Jesus, você ilumina as pessoas. Então fala de Karl Marx, de Lênin, da Revolução Cubana, isso aí pode. Estuda os, os gregos, fala de Shakespeare. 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 Platão. Isso, fala. O pessoal não sabe porra nenhuma de que foi Shakespeare, inventa um monte de coisa. Shakespeare não existiu, mas tudo bem, não está aí. A gente acredita no Senhor dos Anéis também, no Harry Potter. Está tudo bem. Mas falar de Jesus ou dos conhecimentos de Buda ou da Índia, onde isso vai iluminar as pessoas, é muito perigoso. Tanto que isso é tudo picaretagem e nos regimes é, ditatoriais que matam milhões, vocês podem falar, não tem problema. Mesmo na época de sua maior decadência intelectual, pelo menos preocupações utilitárias nunca tinham, entre eles, passado para o primeiro plano, tal como em breve seria produzido entre a, a, a era moderna que nós estamos vivendo. Tá? ou seja, o laicismo contemporâneo. Vamos pegar isso aqui. Você vê que a gente está chegando no laicismo, que é aquilo que depois vai virar o que eu digo aqui, não deu tempo, do, acho que o René não chega a abordar isso, do ateísmo estabelecido na Terra. Não com essa palavra, ele vai falar laicismo. né? E querendo tudo remeter à medida do homem, tomado como um fim em si próprio, acabou por descer de degrau em degrau ao nível do que há neste de mais inferior, procurando apenas a satisfação das necessidades inerentes ao lado material da sua natureza. Procura bem ilusória. De resto, porque cria sempre mais necessidades artificiais do que aquelas que se pode satisfazer. Não, o negócio é o seguinte: endivida todo mundo comprando geladeira e celular. É, mas o povo está todo lascado. Não, mas se eles continuarem teclando, eles estão comendo merda, mas eles estão teclando, está tudo bem. Dá internet Wi-Fi grátis para o público, que você pode botar eles na rua, dormir na rua. Tomando banho de chuva que está tudo bem. Irá o mundo moderno até o fundo desse declive fatal? Ou, como aconteceu na decadência do mundo greco-romano, uma nova recuperação se produzirá, ainda desta vez, antes que ela atinja o fundo do abismo para onde foi arrastado? Eu fico imaginando o cidadão, depois de uma exposição dessa do René Guinon, o camarada olha e fala assim: ó, rapaz eu achei que sabia alguma coisa, né? porque eu estou lá, eu, eu, eu acompanho lá um, um médico que recebeu o espírito não sei quem, que falou que muita passou para a transição planetária, a gente vai, vai melhorar, as crianças índigo viriam as crianças iluminadas, tem um, um cinturão de fótons aqui, protegendo a Terra, os nossos irmãos estelares que estão descendo aqui, então a transição planetária, o camarada assiste um, um, uma apresentação dessa, de elevadíssimo conhecimento, ele termina, ele fica se sentindo uma ameba. Não é que ele foi enganado. Se ele tiver realmente sinceridade de coração, foi porra, me enganaram. Fui enganado. Mas ainda bem que a gente é enganado e tem tempo de des de despertar. Bem verdade que muita gente não adianta. Vamos lá. Então será que nós vamos atingir o fundo do abismo para onde fomos arrastados? Parece-me que uma paragem a meio do caminho já não será possível. Ele está dizendo o seguinte: não acredito nisso. E que, segundo todas as indicações fornecidas pelas doutrinas tradicionais, eu falo, eu me acabo falando isso, eu falo o tempo todo. Por isso que eu trouxe o e porque quando eu falo, o camarada olha assim, eu já comi não. Esses dias um, alguém andou me citando aí no canal, quem foi? O Carlos Torres, eu não acompanho o lançamento. Eu não me citando, eu acompanho o canal do Jogão. Abraço, Carlos! Se tiver alguém aí que acompanha, manda que eu mando um abraço para ele lá. Olha lá. Só não fala bobagem que eu não mando mais abraço. Eu não, eu não sei se você falou, só tô, já, já tô dando a pancada antes, eu... eles que me acompanham aqui, para você já. né, Abraço, aparecer no chat aí, uma hora eu te. Eu, eu peço pra você dar um oi aí pro nosso canal. Mas eu não consigo acompanhar mais ninguém, né? Mas aí andaram me indicando, fui lá, né? Daí ele indicou, acompanha o Jacomet, que é de muito conhecimento, eu estava dando uma olhada no chat dele lá. Não, acompanha o Jacomet também, eu tenho os livros dele, mas com várias ressalvas. A sua ressalva é uma banana desse tamanho. A pessoa para se mostrar sempre tem que não, mas eu acompanho. Eu tenho algumas raçalvas. Qual é a sua salva? Não, eu não gosto muito de acometer, ele é arrogante. O que ele fala é só dele. Se der meio distorcido, o resto da internet fala diferente. Os youtubers, os iluminados, os canais, os consteladores, o pessoal do Cry, ou dos anões, todo mundo fala só de então Eu trouxe o Renignon aqui para você, eu falo isso o tempo inteiro, né? Não será mais possível, segundo as indicações fornecidas pelas trad doutrinas tradicionais, entramos realmente no final da kali yuga, no período mais sombrio desta idade sombria, neste estado de dissolução do qual não é mais possível sair se não por um cataclismo. Ah, não vou nem dormir essa noite. Ah, vou nem dormir, eu, calma, não precisa ficar em desespero. Você precisa descobrir a doença para depois encontrar o um remédio. Descobrir que vai morrer. Então, eles morrer agora. O que, é que eu faço? Agora, calma, você vai usar a sua vida para subir para a luz, venha para a luz, mas não para a falsa luz, né? Então ele fala o seguinte: caminhamos um estado de solução, do qual não é mais possível sair, senão por um cataclismo. Mas veja o que, é que ele fala. Isso é fornecido pelas doutrinas tradicionais. Todas as doutrinas da história elevadas. Dizem que o mundo caminha para um cataclisma global no fim da Kaliuga Menos os esotéricos do século 19 e 20, que é o período de maior declínio da história do conhecimento. O que, é que você conclui? Eu concluo que eu discordo de Jesus, de Buda, dos Vedas, do Renegado já comite e concorda com o canal da Zeca, lá da canalizadora, porque ela já sabe cada canalização que eu sinto. Mas, Deus, eu tem que eu fico todo canalizado. É. Ela está fazendo a canalização do seu intestino para o seu cérebro. É você que não percebeu. Porque já não é necessária apenas uma simples recuperação, mas antes uma renovação total. A desordem e a confusão reina em todos os domínios foram levadas a tal ponto que ultrapassam de longe tudo que se tinha visto anteriormente e partindo do Ocidente ameaçam agora invadir o mundo inteiro. Aqui ele vai fazer uma observação interessante: a destruição que colapsou o Ocidente começou a penetrar no Oriente. Interessante isso, né? Sabemos bem que o seu trunfo nunca pode ser mais do que aparente e passageiro. Mas um tal grau parece ser o sinal da mais grave de todas as crises que a humanidade atravessou no decurso do seu ciclo atual, daquele ciclo de Manvantara, né, de milhões de anos. Não teremos nós chegado a essa época temível, anunciada pelos livros sagrados da Índia, em que as castas serão misturadas, em que a própria família não existirá mais? A destruição da família está prevista nos livros da Índia também. Basta olharmos à nossa volta para nos conversarmos que esse estado é realmente o do mundo atual e para verificar por toda a parte essa profunda queda que o Evangelho chama de a abominação da desolação. Eu vou até abrir aqui para falar assim, mas. Você veja que o reneg não cita o Evangelho o tempo todo, né? Por isso que eu tinha dito lá atrás que o próprio Olavo de Carvalho, alguns aspectos, eu acho que ele não era correto quando se referia ao Guinom. E eu não falo aluno do Olavo, nada, mas que alguém citou, quando eu cito o Guinom, que o Brasil sabe de Guinom e que o Olavo falava. Eu, como não era aluno dele e conheço o Guinom desde saber que o Olavo de Carvalho existia, então, é... quando via ele falando, eu via, ele percebia, mas ele tinha um olhar muito católico a respeito da obra do Guinom. Mas, assim... Está fazendo a crítica à igreja católica? A crítica não. Estou dando todas as pauladas possíveis e inimagináveis. <laughs> né? Então, veja bem. Ele vai dizer o seguinte. Nós entramos na, na era... Na, a, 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 qual é a era? A era da regeneração, da luz venceu. Vai chegando a era que nós entramos. que o, Veja a diferença do evangelho de Cristo. O evangelho de Cristo chama de a abominação da desolação. E pro Gnomo, nós já estamos bem dentro dessa era. A abominação da desolação. Presta atenção. É muito triste falar isso. Os filhos do futuro serão presos por sua fé, as mulheres por dizerem que são mulheres, os homens porque são homens, por valores elevados. A abominação da desolação destruirá tudo que é moralmente elevado na terra. Os vivos invejarão os mortos. Isso tudo é palavra do Evangelho. E eu não estou tirando de contexto, né? Porque tem gente que adora tirar de contexto, e daí essa palavra cabe em qualquer momento da história. Quem me acompanha sabe que tem toda uma construção elevadíssima da história toda para chegar nesse ponto. Mas daí não dá para fazer isso numa live, né? Então, a abominação da desolação. E você quer ver? Aqui, ó. De Mateus 24, né? Ah, quando veio, depois que a abominação da desolação de que falou o profeta Daniel está no lugar santo, quem lê entenda. Então, os que estiverem na Judéia foram para os montes, quem estiver sobre o telhado não desça, etc. É uma época terrível e o não vai emprestar essa fala para dizer. Nós estamos bem dentro desse tempo. Não devemos esconder a gravidade da situação. Convém encará-lo como ela é. É o que eu digo, não adianta a gente se iludir. Nós temos que encarar como é, sem nenhum otimismo, mas também sem qualquer pessimismo, visto que, tal como eu disse anteriormente, o fim do mundo antigo será igualmente o fim, o começo de um mundo novo. Neste momento, uma questão se põe: qual a razão de onde é, a razão de ser de um período como aquele que vivemos? Efetivamente, por anormais que sejam as atuais condições consideradas em si mesmas, elas devem no entanto entrar na ordem geral das coisas, nessa ordem que, segundo uma fórmula do Extremo Oriente, é feita da soma de todas as desordens. Nós estamos vivendo um tempo, gente. Que a Virgem Maria aparecendo para devotos em alguma região do mundo, dizendo que a gente deve se preparar porque Satanás vem com força sobre família e matrimônio, tem 1% da audiência que tem qualquer doido gravando vídeo no YouTube, uma dancinha no TikTok, um doido dando um beijo numa capivara, alguém falando todo, isso aí tem uma audiência, Todo mundo se sensibiliza, chora, faz vaquinha, campanha. A Maria aparecendo falando que milhões morrerão com os nossos filhos, a família está sendo destruída, as pessoas presas, tem gente presa, a justiça não existe mais no Brasil. Isso aí não sensibiliza ninguém. Mas, já perceberam isso? A era da o amor esfriará. E aí é o falso amor. É o falso amor que você... Ai, eu amo a minha galinha. Olha, eu não posso ver se é a filó. Filó, eu não posso ver. Tua mãe cozinhou uma filé. Ah, me cozinha também, me mata também. Filó, minha alma gêmea. aí todo mundo. Ai, coitada da filó. A gente se sensibiliza por isso. Mas não se sensibiliza, se sensibiliza mais pelas palavras do evangelho, pela mortandade de cristãos, um e meio bilhão de uigures mortos, os nossos vizinhos comendo cachorro, calho, Brasil destruído. Isso aí não move mais ninguém. Mas as idiotices movem quase todo mundo. Esta época, por muito penosa e conturbada que seja, deve igualmente ter, como todas as outras, o seu lugar marcado no conjunto do desenvolvimento humano. A Jesus dá uma forcinha aí. Mas os dez minutos acabam. Aí eu vou me retirar. Estou pensando em fazer uma, uma peregrinação espiritual sozinho, vou ficar um ano viajando, sozinho. eu sumi da Terra. <laughs> Sumiu, mano. Quando voltar, cadê o pessoal que te acompanha? Voltou tudo para a fila do Sopão É, se perderam todos. <laughs> Todo mundo voltou a cultuar ou a sua alma antiga. Vamos lá. Aliás, o próprio fato de que ela tenha sido prevista pelas doutrinas tradicionais é indicação. se eu sumir, eu tiro todos os meus vídeos do ar, inclusive da área de membros, eu já estou avisado. Aliás, você próprio... tem gente que não vai nem dormir. É por ter um monte de gente que fala, cada vez que ele faz o ragout, eu baixo aqui. Não baixa não, que eu vou lançar um feitiço que vai explodir o seu computador não vai ficar uma live salva. Vamos lá. Aliás, o próprio fato de que ela tenha sido prevista pelas doutrinas tradicionais é indicação suficiente nesse aspecto. O que foi dito quanto à marcha geral de um ciclo de manifestação que caminha no sentido de uma materialização progressiva, dá imediatamente a explicação de um tal Estado e mostra bem o que é anormal e desordenado segundo um certo ponto de vista particular. É, no entanto, apenas a consequência de uma lei que se reporta a um ponto de vista superior ou mais amplo. Ele está dizendo o seguinte: acrescentaria ainda que, como em toda mudança de estado, a passagem de um ciclo para outro só pode se efetuar na obscuridade. Presta atenção o que ele está falando. Bom, a passagem de um ciclo para o outro, é, é, o mundo antigo, o mundo que nós vemos precisa ser destruído. Você não ergue um mundo novo sem a destruição do caos em que ele se encontra. Não é assim, ah, não monta o mundo trevas, mas muda aqui, mudou. Para um mundo, ele tem que ele precisa ser todo implodido. Há ah, aí uma lei muito importante, cujas explicações são múltiplas, mas cuja exposição mais detalhada tava a falar depois. Estamos quase no fim. E não é tudo. A época moderna deve necessariamente corresponder ao desenvolvimento de certas possibilidades que, desde a origem, estavam incluídas na potencialidade do ciclo atual. Por inferior que seja o lugar ocupado por essas possibilidades, na hierarquia do conjunto, elas devem tal como as outras ser chamadas à manifestação de acordo com a ordem que lhes estava destinada. Tá. Eu vou pular essa aqui que eu não Depois vocês leem. Para nos darmos conta disso, basta ver como os representantes daquelas civilizações orientais que se mantiveram até hoje no mundo oriental, Apreciam em ciências ocidentais e as suas aplicações, aplicações industriais. Esses conhecimentos inferiores, tão pueris, para quem possui um conhecimento de outra ordem, deviam, no entanto, ser realizados e só podiam ser no estado em que a verdadeira intelectualidade tivesse desaparecido. Essa é a verdadeira explicação do mundo moderno, esboçada nos seus grandes traços e reduzida ao essencial. Mas declaro com nitidez. Esta explicação não pode ser tomada como justificação. Uma desgraça, mesmo que inevitável, não deixa de ser uma desgraça. E mesmo se do mal deve sair um bem, esse fato não tira ao mal o seu caráter. Desde que é muito poderosa essa fala, né? Se do mal não deve sair um bem, esse fato não tira ao mal o seu caráter. Ele continua sendo mal. Claro, Está que utilizo aqui estes termos de bem e mal para me fazer entender melhor e fora de qualquer intenção especificamente moral. As desordens parciais não podem deixar de ser é, pelo fato de constituírem elementos necessários da ordem atual. Uma época de desordem, como é essa que a gente vive, é em si mesma qualquer coisa de comparável a uma monstruosidade que, embora sendo consequência de certas leis naturais. Não deixa de representar um desvio e uma espécie de erro, assim como um cataclismo que resulta do curso normal das coisas. É, se o encararmos isoladamente, uma desordem e uma anomalia. A civilização moderna, como todas as coisas, tem forçosamente a sua razão de ser. E se ela é realmente aquela que termina um ciclo, pode-se dizer que ela é o que deve ser, que vem no seu tempo e no seu lugar. Chega, ao fim, presta atenção. Eu vou até voltar a ler que é a última imagem. Preste minha atenção no que ele finaliza. A civilização moderna, como todas as coisas, tem forçosamente a sua razão de ser. E se ela é realmente aquela que termina um ciclo, pode-se dizer que ela é o que deve ser, que vem no seu tempo e no seu lugar. Mas nem por isso deixará de ser julgada segundo as palavras do Evangelho. Tantas vezes mal compreendidas, abre aspas, é preciso que haja escândalo, mas ai daquele por quem o escândalo vier. São palavras do Cristo, né? Os escândalos virão, são inevitáveis, mas ai daquele por quem o escândalo vier. Aleluia! Não, porque eu acabei, porque eu ficaria aqui a semana fazendo um estudo Renegynon. Então, veja bem, eu li aqui um trecho de nove, nove páginas. Depressão que tinha 200, né? Nove páginas. A Idade Sombria da Obra crise do Mundo Moderno. Se você mergulhar na obra, você nunca mais será o mesmo. O Fernando, que é moderador aqui no canal, ele sempre repete uma coisa que é o um mantra e eu gosto que ele repita é da arte é que é ele sempre lembra isso no canal quando ele entra nós precisamos voltar aos livros e conhecimentos antigos a espiritualidade não é coisa do futuro os verdadeiros códigos iniciáticos e conhecimentos elevados foram dados para a gente no passado hoje é só bobagem quando eu escrevo um livro falando de conhecimento nessa área eu tô... não é na minha interpretação do budismo Estou trazendo os, os códigos, os conhecimentos que eu acho mais importantes para que a pessoa entenda. Você é evangélico? Espírito, olha, por exemplo, os espíritos, o espírito tem um problema gravíssimo, ele só lê em livro espírita. O espiritismo só tem no Brasil. A, a, a cresce aí. Eu gosto de muita gente, mas assim, o meu compromisso é com a verdade. Ah, não, o Espírito revela a verdade, sinal do universo, de tudo é mentira. Vamos crescer, só tem no Brasil. Então tem coisas muito importantes. Mas você é católico, não é o catolicismo, Pedro era católico, é a mesma coisa. a mesma coisa. Os budistas, é a mesma coisa. Não, porque nós, budistas, porque o Buda não A Buda não falou em Deus. O pessoal fala que a Buda não fala, o budismo não prega em Deus, é mentira. O próprio René Guinon, olha, eu me acabo aqui. Não acompanhe nenhum budista no Brasil. Nem em lugar nenhum. Não perca seu tempo. Se for para voltar para a Sopalândia, não acompanhe ninguém. Eles mentem descaradamente a respeito de dois dos mais importantes paradigmas da história do conhecimento elevado. A existência do Criador e a continuidade da vida após a morte. Eu não sei se você sabe. Parte do budismo não acredita na quantidade da vida após a morte, é budista para quê? É a destruição do budismo. O Reneg não vai falar duríssimo contra isso. E sabe quem mais vai falar? Ramana que que esse sou eu falando. Peço com O Ramana fala isso? Fala. Fala? Buda não falou de Deus porque não era a missão dele. Aí os budistas mudaram isso. Não, é que Deus não existe no budismo. Raça de vibras mentirosos. É por isso que o budismo está em grande parte envolvida na pedofilia. Mano, da é o Dalai Lama, tá? O Dalai Lama é uma das últimas almas sobreviventes que está sendo engolido por isso. Tá destruído os templos, monastério, monge que diz que é embaixador de empresas de bebida alcoólica, e escândalos em tudo quanto é lugar. Eu acompanho muito bem, eu, conheço, eu sei bem o que eu estou falando. Não adianta ficar com o um companheiro budista ficando uma ah, meditação, minha vida vai. Não é a sua vida que tem que melhorar, O sua alma que tem que se iluminar. Não é porque eu estou melhor, eu comia presunto, agora estou comendo é, aquele é, presunto francês, suíço, eu comia não sei o quê. Não, não é isso. Você tem que melhorar, é a massa. Então, assim, você é evangélico, é espírita, é budista, é hindu, deixa eu lhe dizer uma coisa. Você vejo Dalai Lama quantos encontros. O Papa João Paulo II teve. Quantas falas com o bispo anglicano Desmond Tutu. Na construção de tentar entender outras coisas. Aí gente que segue, começar a falar um monte de coisa. Olha o Ramana Maharshi, que era hindu. Olha o que ele fala do cristianismo, do evangelho. Mahatma Gandhi, é o que ele fala. Para essas pessoas, eles têm assim. Eu sou hindu, mas a verdade não tem religião. O que eu estou querendo dizer com isso? Você é evangélico, é católico, deixa eu lhe dar uma dica de sabedoria. De, de, um, não é dica, é um ensinamento. Procure entender um pouquinho. O mínimo que seja de outras tradições. Ah, não, mas eu não posso. É porque a minha igreja lá, é que, é que o pastor falou que se, se, se eu nem sair é coisa do diabo, eu vou para inferno. Eu sigo um, um pastor aí, que ele falou que esse negócio do, do, do Buta Maitreya, o Buta Maitreya é o demônio da maçonaria, aquele cara que aparece com teta, um chifre, não sei se é a mulher dele, é, que entra na caixa de som dele quando ele vai fazer, ele, ele vai fazer uma pregação, o demônio entra, o demônio entra na caixa de, de som dele. Fala... E aí ele, sai, capeta! Sai, Buda Maitreya, Sai, capeta da maçonaria! E daí a caixa de som faz assim, e daí o demônio sai correndo. Então a missão dele é combater o Buda Maitreya, que é o demônio. Se você sai com de um topeira desse, é bem feito que você morra no estado quântico da ignorância. Morra no mais assim no estado quântico da ignorância que esses caras vão nesses podcasts aí, como o cavaleiro o Jedi da luta contra o diabo. Meu amigo, deixa eu dizer uma coisa, o diabo dá risada de você. O, diabo, o, o, você, o capeta, se você, você é tão ignorante que o capeta olha e fala assim, quem? Aquele ali está dizendo que eu sou o demônio, uma da maçonaria. É, essa natureza cuida. Nem o diabo se preocupa com. Essa gente é tão ralé de conhecimento, tão ignorante, que nem o diabo se preocupa. O diabo está preocupado, sabe com quem? Essas forças. O diabo, de forma lá, né? entre aspas. Essas forças estão preocupadas em destruir a imagem do Papa João Paulo II. Do Cristo, que Jesus não existiu. Do Deus no Antigo Testamento Bíblico. É, é... Você acha que o diabo está preocupado com um pregador doido? Que vai aí idiotar uma humanidade, tá fazendo o trabalho dele, das trevas. Isso aí foi contratado pelo inferno. Nossa, essa aí, deixa, essa, essa é do nosso time, não mexe não. Não mexe não, que é do nosso time. E essa gente acha que tá abafando, fala para milhões de pessoas, porque é a época da estupidez crônica que nós vivemos. Esse mesmo mentecapto teve numa rede aí dizendo que por causa do carnaval. Só para vocês terem, mas estou citando um: por causa do carnaval, que houve uns desastres aqui de soterramento no interior de São Paulo, é que o pessoal estava no carnaval e estava blasfemando o no nome de Jesus. Aí Deus ficou cobrava, me mandou uma tempestade no morro, matou... Por que, que não mandou a porra de uma tempestade no meio da escola de samba? Foi matar os caras que estavam lá dormindo. As crianças que não estavam pulando carnaval. São mentecapas. Como é o nome daquele pastor? E, e, esse cara? Bota aí no chat para mim, que o povo tem que saber quem é esse picareta para não seguir. Tem milhões de seguidores. Então, assim, a dica que eu dou é o seguinte. Olha lá. Buda Maitreya. Ele confundiu... Baphomet, uma figura criada pelo mago Eliphas Levi, e que nem é assim, é um representativo, não estou falando bem, tá? em algumas lojas maçônicas, com o Buda Maitreya. Agora presta atenção, é como se um budista olhasse lá no, no Nepal e falasse assim: esse Jesus, isso aí é o demônio, não sei o quê, sabe? Porque é muito fácil olhar para o avatar do outro. E chamar de diabo. Quem é o Buda Maitreia? Que as pessoas confundem. Está né? aqui, ó. é a última. Por isso que eu fiquei revoltado quando esse picareta falou isso. Eu ia gravar o um vídeo desmascarando ele, mas a minha consciência falou assim: Ah, não perca seu tempo. Está aqui, ó. Quem é o Buda Maitreia? Chamado de Bodhisattva do futuro, é o único que não encarnou na Terra. É, quando os ensinamentos de Buda tiverem sido esquecidos e a época da degeneração tiver tomado conta da terra, ele virá em sua missão de renovar o Dharma, os ensinamentos de Buda e renovar o próprio budismo. Do sânscrito, seu nome significa amigo. Será o sucessor na era atual do Buda Siddhartha Gautama que teria profetizado sua vinda. Ele será o quinto e último Buda da era é a Badrakalpa, a era da degeneração e a mais baixa de toda a existência humana. Por isso ele virá para combater as trevas, a era das trevas. Atualmente ele está no reino puro de Tushita, né? Ah não, isso é bobagem. Mas Jesus pode estar lá no paraíso, né, tomando sorvete, né? Eu sempre digo para as pessoas. Cuidado com quem você segue. Então, atualmente, ele está nos reinos puros, nos seis mundos onde residem os Devas, os seres divinos no budismo. Destes reinos celestiais puros, os bodhisattvas vêm à terra para realizar as missões. Assim como outros Bodhisattvas, assim como outros Bodhisattvas, Maitreia protege os devotos do Sutra de Lotus, aqueles que buscam a sua iluminação. Isso é o que diz o budismo um ser luminoso que vem à terra para combater a escuridão. Você vai querer dizer para mim que um picareta. Um pastor picareta brasileiro vai saber mais que o budismo e dizer que o, o, o ser de luz da tradição deles é o diabo. que você acha que são essas pessoas? Que a maior parte dos brasileiros seguem. São os falsos profetas denunciados por Jesus, pelo denunciados na, na, pelos Vedas na Caliúga. Eles se assentarão em trono elevado, falando de Deus, falando assim, cuspindo. Porque eu, eu sou o cavaleiro zedáico, é tudo banho de picareta. Sabe nada. Então, qual é a minha recomendação aqui no canal? Cuidado quando falar da tradição religiosa dos outros. Cuida da sua. Deus não é budista, não é católico, não é hindu. E se fosse, eu não acreditaria em Deus. Se Deus fosse cristão, eu não seria cristão. Se Deus fosse budista, eu não seguiria os ensinamentos budistas. Deus é maior que tudo isso. Agora, é bem verdade que há muitas seitas horrendas. Mas, preste atenção. Uma coisa são as seitas e os falsos gurus. Outras são os conhecimentos elevados do Oriente, do Extremo Oriente, da Ásia Setentrional e, e nas Américas. Nas Américas, na Tema Monja Louca, quem mais? O, o pedófilo lá, do, o molestador de mulher em Abadiânia o que pegava a mulher casada lá alto paraíso, o da gratidão ali que ameaçava as mulheres que se com elas, ia mandar uma maldição espiritual, é, a ratar Quais são os seres iluminados que nós temos nas Américas? É só a picareta. Claro que tem um outro aí, estou falando de forma metafórica, né? Então, sim, por isso é legal quando você vai olhar obras de pessoas mais robustas, que você dá um, um crescimento no seu, no, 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 na, no seu horizonte existencial. Eu sou cristão, eu sigo a Cristo. Mas eu quero entender a manifestação de Deus nos outros povos e culturas para eu julgar menos, entender a grandiosidade do Deus que eu creio. E do que eu estou fazendo na terra e me preparar para os tempos duros que virão. Agora eu vou abrir o chat. É, agora que está acabando, você vai abrir o chat. Eu... De graças a Deus, se eu tivesse aberto antes, eu vi tanta besteira ali que eu não, não ia conseguir fazer a live. Tá aí. Mais uns minutinhos de hangout. Por isso que você tem que vir para a nossa área de membros. Mesmo assim, eu limitei os comentários dos membros a dois minutos. Falou a bobagem? Dois minutos sem falar nada. Falou uma coisa inteligente? Dois minutos. Tá? Vamos lá. E quem não adquiriu meu livro Bodhisattva hoje. Amanhã, quando acordar, não vai lembrar de uma vírgula de tudo que eu falei. <laughs> Jogo baixo, eu estou brincando. Né? Ameaçar os outros. Se não ler o meu livro, vai ser amaldiçoado. Vai dizer, porque as igrejas fazem isso. Né? Se não pagar o dízimo, você está roubando a Deus. Se não fizer isso, você está roubando a Jesus. Se não fizer isso, imagine roubando a Jesus, roubando a Deus. né? como se alguém pudesse roubar alguma coisa de Deus. né? Alguma dúvida do tema? Não me perguntem coisas que não tenham a ver com o tema. Só aí umas duas ou três pontuações. Deixa eu pegar mais uma água aqui do lado. Espera aí. Eu vou no toalete água que eu bebi muito aqui, bem rapidinho. Aí volto. Não desliga ainda, não. Que a suprema revelação só darei para os últimos. Deixa eu pegar mais um gengibre aqui, porque já vou ler aí, espera aí. Vocês já foram conhecer o site que eu lancei? Tá aqui, ó. Teia do Conhecimento.com.br. Já vou ler o chat, tá? Tá aqui, ó. Sou Bolsonaro, já comite Os livros. O que é a Teia do Conhecimento? Tá aqui a família. O que a gente faz? Tá aqui alguns eventos. Nossa missão aqui no Peru, Vale Sagrado dos Incas. Está aqui os livros publicados. Você pode adquirir. Tem trailer dos livros. Por exemplo, você clica aqui. Quero adquirir o Bodhisattva. Quero assistir o um trailer. Está aqui. Grupo de estudos. Está aqui. Graça, R$ 7,99 por mês. noventa R$ 19,99. Sofia, R$ 49,99. Mercabar, R$ 99,99. ,99. Aqui, por exemplo, você tem um curso de Kabbalah, já tem vem outros cursos, outros materiais para vocês aí, para todo mundo. E a partir do Shekinah, todo mundo fazendo o estudo do livro do conhecimento. E o pessoal de graça, as aulas tem cento e poucas e poucas aulas no canal. Está aqui o blog, alguns textos. Tá? Ainda é possível ter um outro errinho. Estou vendo uma foto que eu tenho que acrescentar aqui nesse texto. Projeto Obras Raras. Já compraram? Já falei aqui do Obras Raras. Não vou falar agora que eu estou sem voz. Tá? Terça-feira eu falo de novo. Nove edições. Extraordinário. Um projeto de conhecimento elevadíssimo. Está aqui 97 pila. Paga uma pizza. Média aí. Não, uma pizza familiar, uma pizza grande, né boa, né? Pizza boa. Contato, tudo. Você clicou aqui, você tem acesso tudo. Conheçam aí o teia do conhecimento. Esqueci de tirar a foto do René Guinan de fundo aqui, agora já foi. Bom, deixa eu ver aqui. Obrigado, Trix, que colocou lá. Ela não consegue colocar tudo. Eu vou colocar aqui o. Ali no descritivo do site tem, tá? Moderador, acho que ela consegue pôr com link, viu? Arantel, o René vislumbrou que a saída seria retornar, retornar às tradições. Só que os profetas dão outra direção. Sim, eu falo isso o tempo todo. Não é só o René, não, né? Mas é, eu falo isso o tempo todo, né? A vida inteira, retornar às tradições. Pastor Lamartini, obrigado, professor Hilário. O professor Hilário, por exemplo, é um asis de lucidez ali quando você fala de, da doutrina de Kardec. Vai restar ele mais dois no Brasil. O resto é tudo destruído. Eu sempre falo com ele nesse sentido. Obrigado, Hilário. Do cristianismo em foco. Conheço lá o canal dele, gente. A Débora Blandos tornou Buda na Inglaterra. Acho que você confundiu. É uma bunda na Inglaterra, viu, Weber Rodrigo? Você não acha que o Guenon estava certo no tocante à islamização do mundo? Não, acho que ele percebeu. Porque o que, que ele percebeu? Isso é a minha visão, né? de forma muito simplória, que eu já estou bem cansado. O Guenon percebeu que não tinha mais disciplina no Ocidente. É, e que sem disciplina não há como manter os padrões elevados de uma cultura, de uma civilização. Há a destruição da família, do casamento, essas linguagens idiotizantes. Você hoje, por exemplo, você você premia a corrupção, os bandidos. Acho que ele percebeu que não tinha uma disciplina. Por exemplo, na Arábia Saudita, se você for pego roubando, corta uma mão. Se for pego roubando de novo, corta um pé, mas por que que não corta outra mão para você poder continuar trabalhando? Ninguém que perder um pé em a mão vai querer perder o pescoço depois. Então você pode sair qualquer hora lá, não tem roubo. É uma, uma tradição dura, mas você prefere viver num país de leis islâmicas duras, que ninguém vai estuprar sua filha, vai molestar, não vai te assaltar, te matar com um revólver na rua? Ou você prefere viver numa democracia entre aspas. Aonde assalto e mato você, e aí vão pedir para soltar depois e não tem justiça. É uma decisão. Então, acho que ele percebeu que a falta de disciplina estava implodindo o Ocidente e o Islã, a parte assim, uma parte do Islã percebe isso. Lógico, a tradição islâmica vai querer ser hegemônica no mundo. Já falei disso aqui. Eu, eu por outro lado prefiro os franceses e os ingleses rezando cinco vezes por dia. Do que, do que fazendo orgia cinco vezes por dia. Edil, Edilon. Tem, nós estamos falando aqui, não tem nada a ver com Alexander Dugin, viu, Edilon? Muito menos com Júlio Zevola, que era na apologia ao nazismo. Né? Isso aí é para uma outra conversa. Que eu estou falando do, do, do pensamento do Guinon. Aí você está citando pessoas... Que entenderam coisas a respeito do pensamento, de, e nem no caso do Evola, não, o Júlio Evola, mas mais do Dugin, né? Na Rússia. O Dugin faz parte do sol negro russo, da sociedade de ocultistas eh, russas. Com o Alexandre Dugin, um camarada complicado. O Aran está perguntando por que a destruição das tradições começou no Ocidente. Puxa, eu li isso até agora, o Arantel. Foi o que eu li no final. Sugiro que você... Ali eu estou dando a visão do Guignol e algumas falas minhas, mas a gente... eu li tudo isso ali. Atriz global, não vejo mais isso. Falando que é Buda e cantando música. <laughs> Graças a Deus que eu não vi isso aí, o Weber Rodrigo. Yuri Ventura, pastor Lamartine. Tira a palavra pastor, que não é merecedor dessa palavra, né? Esse cidadão aí. Yuri Ventura, é isso mesmo. Aprendendo muito aqui, Hangout Top, Augusto Rovito. Eu tenho esperança em você, Augusto. <laughs> Acredito no seu potencial. Realmente parece que a nossa ciência está redescobrindo coisas que os antigos já sabiam plenamente. Não só a ciência, a religião também, Paulo Marcelo, sim. A Sombra de Stalin. Eu não citei esse filme, mas o filme é. Porque eu conheço a história do cara que denunciou o Lodomoro. Eu falei isso há muito tempo na era do Sol Negro aqui. Quando eu fiz o Sol Negro em canal aberto. Mas tem esse filme, A Sombra de Stalin, na Netflix. Mas a história do Lodomoro, citando ele, eu já contei aqui, né? Na época do Sol Negro. Não tá mais no ar hoje. Hoje só o curso. O porta, o karma e o pum. É o trio dos filósofos ali com o Augusto. O karma, o porta e o pum. As palavras verdadeiras não são agradáveis. É, e as agradáveis não são verdadeiras. Muito bom, viu, viu como eu tenho esperança em você? As palavras verdadeiras não são agradáveis, as agradáveis não são verdadeiras. Augusto Rovito, viu? Foi o que eu já respondi para o O hangout não é a respeito do, do Dugin nem do Júlio Zevola. O Júlio Zevola eu falei mesmo na série Sol Negro, no curso eu falei. E o Duguinho prometi que um dia, não vou falar dele, eu vou falar do Sol Negro na Rússia. As sociedades ocultistas na Rússia de Cole pertenceu. Mas precisa de um outro hangout. Joana Dark, muito grato pela colaboração. André Barbosa Bono parente do Bonovox, é, Bono, Bono aqui com dois Ns. Amigo, boa noite. que você acha da Umbanda? Falsinamento, me identifico bastante, gostaria da sua visão. Não é sobre Umbanda o, o, o canal, e eu respeito todas as tradições, o oh, André, é, que te levem para uma massa de conhecimento mais elevada. Tá? Se você se identifica com Umbanda e vê práticas espirituais elevadas... Uh, se você pegar os pentecostais eles vão dizer que é tudo coisa do capeta, mas eles também dizem que o budismo é coisa do capeta, que o catolicismo o papa é o um antigo -criste. Então, assim a opinião deles não conta. O, o que você precisa é uma é, é assim você precisa entender o seguinte, isso não é um desmerecimento a ninguém, mas é como o rovito falou ali é preciso falar há conhecimentos que são mais simplórios porque simplórios são as pessoas que os buscam. Buda deu ensinamentos simplórios Verdade, está no meu livro ali. E para as pessoas que ele percebeu que estavam mais preparadas, ele deu os ensinamentos mais elevados. Jesus fez a mesma coisa. Por, por que, que ele separou 12 discípulos? Eram 70 e poucos. Depois ele diminuiu para 12. E desses 12 ele deu ensinamentos mais elevados para Pedro, mais um ou dois. Que estavam mais preparados. E ainda assim ele disse que os maiores ninguém estava preparado e ele não teve tempo de ensinar. Então há conhecimentos é, que são bons, mas sim, mais simplórios. Porque simplórios são as pessoas. Simplórios não no sentido pejorativo, está de entendimento. E há conhecimentos maiores é, para as pessoas mais preparadas. É porque você falar isso hoje tem que ficar pedindo desculpa. Né? Então, você pega o budismo. Né? Você vai estudar, por exemplo, o Livro dos Mortos. O, o Bar do Todol, que é o Livro dos Mortos do, do budismo tibetano. É um livro difícil. Vou estudar aquela chácara? Impossível. Vou estudar o... É tão difícil que eu... Eu quero estudar... Vamos ver se eu pego aqui. O Dotsen. Desista. Eu também desisto. O que é o Dotsen, Giacometti? Isso dentro do budismo. Só para você entender. Estou tá? fazendo analogia para você entender. Por isso que você falou, eu gosto muito de um bando. Você não tem que gostar. Você tem que saber se ele tem verdades que vão preencher o que você está procurando. Gostar, você tem que gostar de churrasco, de pizza. Eu entendi o seu gostar. Mas assim, né? aquilo que te conforta, necessariamente não é aquilo que você precisa. Aliás, as tradições falam aquilo que a gente quer ouvir. A Abreviatura de Dot Pak Chengpo foi transmitida por Sa Samantha eh, Badra. O Buda primordial, já toca com a voz cambaleando, significa grande completude ou grande perfeição. É o conhecimento que te leva à grande completude, à grande é, perfeição. Não é uma escola budista, mas o conhecimento a respeito de nossa verdadeira natureza. O dote é o ponto mais elevado de todos os veículos de conhecimento que conduzem à iluminação. Qual? Quantas pessoas estão preparadas no Brasil para fazer isso aqui? Nenhuma. E no mundo, sei lá, cinco. <laughs> sei. Por que, que existe? Porque tem cinco que pode fazer. E um deles pode mudar a história de uma nação inteira. Vocês entendem? Pedro estava preparado para entender o que Jesus falou, o que ele fez. João Batista era um, mas olha o que ele fez: anunciou o caminho do, o, a vinda do Messias. Então, nós temos que entender que há pessoas que precisam ali daquele conhecimento, às vezes mais sopinha, há pessoas que precisam de conhecimentos mais robustos. E aí, deixa eu lhe dizer uma coisa, eu não quero ofender ninguém. Há tradições religiosas que são sopinha. Mas sopa não faz mal. Só que sopa você bebe quando está na sua infância. Aí você vai crescendo, agora já posso comer um arrozinho, um feijãozinho. Será que eu já posso comer feijão, Jesus? É, Alcione, pode. O que, que seria comer feijão? Olha, outras tradições também conduzem a Deus. Vou ficar a semana sem dormir, vou ter dor de barriga, diarreia, conjunção mental, porque, porque na Porque a sopa onde eu tomo diz que só aquela sopa que nos alimenta. Então você não está preparado para comer feijão, continua tomando sopa. Claro que eu não estou falando isso para o André, né? Então o que eu quero dizer, e se você for falar, mostrar eu falando aqui para uma dessas pessoas que serve sopa, eles vão dizer só: a capeta, a manifestação do quarto de Cristo, aquele canal a servo de Satanás, né? Por quê? Porque você está ameaçando a hegemonia de poder dessas pessoas, de manter aprisionada nos grilhões da ignorância. Então assim, eu gosto de um conhecimento, me identifico, aquilo responde as minhas perguntas mais elevadas. E no primeiro momento pode responder, responde. No segundo, então eu não tenho que ter medo de procurar conhecimento em outros lugares. É isso que eu quis dizer. Seja feliz, André. E não escuta a gente louca, não. Meu amor, a Marilda tá ali. Eu tomei tudo o chá já, mas eu Tomei duas xícaras desse chá aqui. Vou passar a noite acordado. Deixa eu ver o que mais. tem um canal que tem uma criatura de turbante não eu não vocês me veem, eu não acompanho esse tipo eu não deixa eu ver Livro tibetano da Grande Libertação, sim. Porque o dogma e o ritual de alta magia tem a figura do Baphomet, mas é uma figura emblemática, né? Não é? Eu mesmo não tenho ligação com aquilo. Aquilo ele está entrando magia, todo, todo o processo mágico de uma certa forma que é resgatado. Veja de onde começa a surgir isso. São dos países que tiveram histórico de paganismo muito acentuado. E paganismo, com isso, eu estou querendo dizer que eu não acreditava em nada a respeito... Acreditava era no deus pedra, na, na, sabe? Não é? Porque mesmo entre os incas, os incas, por exemplo, tinham Pachamama, a mãe terra. Mas não é a deusa Pachamama. Os incas não achavam que Pachamama era uma deusa. Os esotéricos, os idiotados aí no Ocidente, acham que Pachamama é uma deusa. Era a mãe terra, aquela que nos acolhe. Para os incas, o criador era o grande Pachacama. E o seu filho, o Iracocha, veio à terra. Para os astecas Quetzalcoatl. Então quer dizer, é, mesmo entre as tradições indígenas, nós vamos ver é, que existia, não existia esse paganismo exacerbado que algumas é, tradições, principalmente na Europa, cons, é, cons, começaram a resgatar, né? Bom, mais alguma coisa, gente? Felipe Rodrigues, por mais difícil que seja, não saia do YouTube, eu o sonho seu trabalho, está dando fruto. Falo por experiência própria, estou aprendendo muito aqui. Que bom, Felipe Rodrigues. André Barbosa, obrigado, amigo. Fique em paz, eu não sou da geração fendidinho. <laughs> um abraço! Você gosta? Vá lá, aprende tudo que você puder. Agora, até a certeza seguinte: nós estamos vivendo no Ocidente a era do Cristo, tá? Por exemplo, eu sou cristão. O próprio Renignon, que é muçulmano, depois ele vira é, sufi, né? Ele vai dizer que a oportunidade que foi dada para corrigir, a, a, foi o cristianismo, foi Jesus vindo da Terra. Preste atenção nisso. Não significa que quem é budista não vai seguir os ensinamentos de Buda na Índia, mas significa que tá tudo muito destruído. Peste negra tem tá a ver com ratos, mas ratos tem tá a ver com cereais. Egito vivia de cereais, grãos nunca teve peste negra. Arantel, eu entendi o que você escreveu, mas, mas o contexto ali tá, eu entendi. Bom, e uma coisa bem importante, só para fechar, que é o seguinte. Eu Domingo eu preciso sempre falar das novidades, né? Então, assim, eu. Deixa eu só colocar aqui. No site ali, eu mostrei para vocês várias coisas e o projeto Obras Raras. O, o projeto Obras Raras, gente. Para quem não conhece, é isso aqui, ó. E você aproveita para adquirir um conhecimento extraordinário para você. Então tá aí o projeto Abras Raras, gente que nós lançamos é um projeto que as pessoas contribuíam nós adquiríamos uma grande obra trazíamos do exterior uma primeira edição que estava caro em troca em vez de eu lançar um curso cobrar por isso nós ficávamos com a obra e eu fazia um estudo elevado a respeito de um tema e teve cinco edições mas para frente deve ter uma sexta então é, deixa eu até aqui o cara não trocou um errinho ainda de português aqui que tem aqui por que, que não trocou deixa eu ver tá ainda tá aqui o quatro repetido é um dois três quatro obras a cinco então você clica aqui compra são muitas horas de duração para você vê ao longo do ano e a gente não fala o nome das obras então vamos supor que fosse um livro lá de ciência eu faço um estudo profundo a respeito daquele autor e citando aquele livro. Então, é, eu juntei todas as edições, fizemos um pacote para não. Se eu fosse vender individualmente, cada um custaria isso. Aí conversando com minha esposa a Marilda, vamos fazer uma coisa bem acessível para todo mundo. No, você paga R$ 9,70 por mês, 12 vezes ou R$ 97 à vista. Então, é muito conteúdo. Tá, muito. Tá aqui, ó todo o conteúdo do obras raras, olha que só na primeira não no, no obras raras 1, e a gente abre o livro na hora, você fica vendo na hora, tá? O público todo via na hora, porque aí é, é o, o detalhe é a surpresa. É uma aula duas horas, segunda aula duas horas vinte e cinco minutos. Obras raras dois mais duas aulas, duas horas e meia cada um. Obras raras três, três aulas, dois, quatro, seis, sete horas de duração cada aula com duas horas e pouco. Então é, é muito conhecimento. Você clica ali, query e assiste tudo online. tá aí, obras raras, tá? Precisei passar aqui para vocês também, que é coisa nova do canal. O Cristianismo em Foco em um canal de geopolítica que não era assunto religião, o dono do canal falou que grande que o grande alvo da esquerda é o cristianismo. <laughs> Achei interessante o eu falar isso. É ah, coisa horrível, né? você não vem falando que não vai ter é, espiritismo sem Jesus daqui a pouco você é um dos grandes líderes aí da espiritualidade aí nesse momento aí o Divaldo como ele apanha né? na área espírita então, o espiritismo sendo todo desconstruído também não é diferente do budismo do cristianismo de tudo mais é triste né. Então, para o René Guinan, não é possível a união das religiões primordiais para a humanidade? Diferentes saíves que fazem um apelo à união dos conhecimentos? Não. Não, presta atenção. O, o René Guinan, eu, eu, eu tem mais massa, eu, assim, ele escreveu muito mais que o Sérgio da né? Então... É... Ele vai dizer uma união dos conhecimentos, mas eu vou na direção do do, do de que isso é um processo individual. Porque eu acho que quando o Sérgio Vizalverde fala isso, eu não sei se ele está falando isso como metáfora, ele diz que o, o ideal seria isso, mas isso não vai acontecer. O islamismo vai se unir. Por exemplo, os templários tentaram algo muito parecido quando voltaram das cruzadas no Oriente, que era unir as três religiões abraâmicas, O islã, o judaísmo, o, o judaísmo, o cristianismo não deu certo, mas eles tinham esse objetivo nos bastidores. E então eu vejo que esse é um processo individual, porque as pessoas estão vejam o mundo lá fora, as pessoas estão em níveis diferentes. A, por exemplo, por que existe a igreja evangélica? Porque é necessário, espírita, budista, mas dentro da igreja evangélica tem gente que conhece menos, conhece mais, dentro do espiritismo tem gente que está destruída, tem gente que conhece mais, outros conhecem menos, dentro do budismo tem gente que está tudo perdido, tem gente que conhece mais. E eu acho que as almas mais despertas são aquelas que perceberam isso que o Gnão aponta e que eu falo aqui o tempo todo no canal que é a minha grande luta. Nós precisamos conhecer um pouco. Eu já fiz projeto envolvendo as obras de Kardec, eu gosto muito, tem coisas extraordinárias é, no budismo, no hinduísmo, no xamanismo, com os xamãs no Império Inca. Nós precisamos aproveitar o que existe de coisa boa em todas essas tradições, que nós não podemos é pegar, ah, não, então o xamanismo, é só o xamanismo, o resto está todo mundo errado. Ah, então o budismo é que está certo em tudo, o resto está, ah, então o espiritismo, é o cristianismo, é o catolicismo. Não. Isso é ignorância humana. Ah. Bom, eu ia a, a pesquisa aqui, vamos lá. Você acredita que o conhecimento elevado está sendo perdido? 61%. Está retornando aos bastidores? 23%. Não sei dizer 10% e as pessoas estão se apro aproveitando bem? 3%. Eu nunca digo o meu voto, mas eu vou dizer hoje. Para mim, o conhecimento está retornando aos bastidores. Por quê? Porque se ele estivesse sendo perdido, não seria possível ninguém mais acessá-lo. Ele te perdeu. Retornando para os bastidores, vai ser difícil acessá-lo. Mas se nós transpassarmos os véus, a gente chega nos bastidores. Retidão, justiça, busca pela verdade. Retidão, compromisso ético, valores... Valores morais é complicado, né? Porque o termo moral pode variar um pouquinho aqui e lá. Então, valores elevados, em acordo com a sua tradição. De repente para os judeus não comer carne de porco que é um aspecto importante. De repente, para um cristão, aquilo é bobagem. Então, de repente para alguém. Então, assim, vamos considerar que seja um valor. É, seria mais costume, né? Mas vamos colocar com valor moral, porque para eles é, um... é caro esse, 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 esse dogma. Então, assim, mas os valores de retidão maiores. E aí, para mim, o conhecimento está retornando aos bastidores. De uma certa forma, não está errado, ele está. Sendo perdido, mas o perdido aqui significa talvez que ele esteja retornando para os bastidores, porque Jesus fa fala assim: todo que busca, encontra, aquele que bate a porta, abre e o A verdade vos libertará. Então, se você busca, você encontra. Agora, você está pronto para pagar o preço? Você não vai querer encontrar a verdade de Cristo fumando maconha, fazendo orgia e falando todes. Ah, mas você acha que alguém que fala todos não pode? Ah, não, acho que não. Alguém que não sabe nem falar não está preparado para receber anjo para revelar conhecimento elevado. Fala, desculpa aí, que hoje você fala qualquer coisa, as pessoas se ofendem, você processa, vai processar o capeta. Ah, processar o Satanás, né? Cada eu falo o que quiser, mas quem não está preparado nem para falar português, não está preparado para falar em línguas, entender conhecimentos elevados, né? Falar, imagina, você é o anjo, vai lá do universo da quadrigésima dimensão, viaja, passa por qualquer lugar, chega na Terra, alguém olha para você, olá, anjo, bem vindos eu sou um anjo algum raio na pessoa, já fulmino ali mesmo e volto para o céu. Nossa, que anjo violento, não pode falar bem-vindo, anjos, não joga o um raio, já retorno para o céu. Eu chego lá para Jesus e Não tem condição. Mano. Cheguei na terra e me receberam falando bem-vindos. Aí não dá. Pensei até que era um mussum dos trapalhões, mas ele já morreu. e voltei para o céu. Você né? está entendendo? Quer dizer, a gente tem que. Né? O camarada que acha que não tem vida inteligente no universo, só na terra. O cara desse está preparado para entender outras coisas mais elevadas? Não, é muito difícil. Então, Paulo Marcelo, acho que em partes é um conhecimento, a busca mais individual da união dos conhecimentos, né? Bom, vamos finalizando aqui, deixa eu ver o que mais. Tra treinamento individual, Maria Sim, Cavanhaque. Não conheço o filho de que você está citando aí, não. Não conheço o Goldtaker. Vamos descansar a nossa duas horas. Estendeu, comecei dez e pouco, né? Mas o tema, bom, quero agradecer. Sexta-feira vou ter live lá com... do livro do conhecimento, daí tem o Vesak na sexta, na lua da, da, da iluminação e nascimento do Buda, porque isso que uma meu dia no Oriente, uma das festas mais importantes de todo o Oriente, Ásia, China, Nepal, Tibete, Indonésia. Os países budistas comemoram, né? Então, mas assim, é, o Gotenker, eu vou lhe dizer uma coisa. Eu estou num estado tão avançado dessas coisas comigo mesmo que eu não acompanho ninguém, cara. Eu não... É ser muito difícil para mim. Eu vivo conhecimento 24 horas por dia na arrogância que eu estou tão focado nos meus estudos que eu sei que tem gente boa, eu não consigo e aí as minhas visões os meus textos já já estou eu tenho livros eu isso ir para publicar daqui é não consigo nem publicar meus livros então há pessoas boas falando disso né os próprios livros do René Guénon não consegui ler todos ainda falta muitos eu tenho vários outra hora que eu falar de um mais dele mais profundamente eu vou voltar na parte 2 é, da crise do mundo moderno tá então há pessoas boas às vezes eu vejo três quatro minutos cinco minutos mas eu preciso produzir conhecimento pra, e, e texto e trabalho para as pessoas que estão aqui e aí é, eu sei que tem gente boa e, mas não consigo mas eu agradeço a dica eu vou até uma hora eu nesse caso aí uma hora eu dou uma passada lá para olhar agora na verdade que tem muita gente boa né eu tô falando uma frase politicamente correto para parecer um cara amorosamente a verdade é que é tudo a maioria é tudo monte de picareta mesmo né mas assim há algumas pessoas boas nesses temas né Vou até colocar aqui eu anotei ali e essas pessoas boas eu sempre estou citando trazendo estudos aqui etc né Valeu vamos lá, descansar poderia né, nos dar uma dica para os para quais estudos vamos ver se a ter... terça noite eu devo ter sim. Não, passei o hangout todo dando dicas, né, do livro, li os livros do René Guinan no começo, dei a dica dos meus, dobras obras raras. Por exemplo, para dica de obras raras é sensacional, gente. É mais barato do que comprar qualquer livro. Vocês vão se surpreender do que tem lá dentro. Mas quem viu duas, três edições, faltou uma, duas, assista, vocês vão se surpreender, tá? Vocês dão o, eu eu preciso corrigir uma coisa que eu vi aqui, vamos dando uma olhadinha aí. Bem rapidinho eu achei um, um erro aqui no negócio aqui, eu só preciso corrigir. Agora vocês podem conversar ali enquanto eu estou corrigindo isso aqui, tá? pois eu acho um erro aqui no negócio esqueço Se deu certo. Era lá no lançamento de obras raras que estava repetido lá um, um aula 4 a 3 Não tem nada. Quem comprou sem problema nenhum, mas. Gente, um abraço, fiquem com Deus, tá? Até a terça noite. Valeu, vou finalizar aí para vocês irem parar é, mais uma vez aqui, enquanto vocês comentam aí. O trailer, os pilares da sabedoria, tá? Quem quiser comprar o livro, o link tá aqui no descritivo do canal. Valeu, boa noite. <music> Thank you.